O pai, lembra desse cofrinho? Eu era bem pequenininha, juntando moedinha por moedinha para fazer minha poupança e comprar uma camisa nova. E tu acreditou que consegui? E eu consegui, porque eu contei com a tua ajuda, né? Eu lembro que passando o teu cartão para completar o valor. Eu nunca vou esquecer. E agora é minha vez de retribuir. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Sicredi, patrocinador oficial do Gauchão. Boa noite para você que está ligado conosco aqui no GE.globo/RS, também em GZH. Imagens do estádio do Passo da Areia, na zona norte de Porto Alegre. Sequência da décima rodada da fase classificatória do Campeonato Gaúcho. São dois jogos nesta segunda-feira e esse que nós vamos acompanhar é entre São José e Novo Hamburgo. Duas equipes ainda buscando a classificação. O São José, no momento, é sétimo. O Novo Hamburgo está na nona colocação. Times em campo, jogadores cumprimentando a equipe de arbitragem. E nós vamos dar uma passada no estádio do Passo da Areia para conversar com a repórter Milena Costa, que vai trazer os primeiros destaques desta noite. Tudo bem, Milena? Tudo bem, Andrezinho? Boa noite. Estamos aqui no Passo da Areia. Não tá chovendo, tá? Tá super tranquilo. Inclusive, vamos falar sobre esses dois times agora que chegam para esse duelo, duelos marcantes, eu diria. Ou seja, a gente sabe que hoje aqui vai ter rivalidade. O São José, os donos da casa, né? Estão aí em sétimo lugar com 11 pontos. Vem com o objetivo, claro, de passar para a segunda fase do Gauchão. Em casa, aqui no Passo da Areia, só perderam para o Internacional. E vem de um empate de 0 a 0 com o Brasil de Pelotas. Vão contar aí com o seu trio de artilheiros, digamos assim, os três caras que fizeram dois gols pelo São José: Calazans, René e Caian. O Novo Hamburgo está chegando em nono lugar com 9 pontos. Vai tentar se afastar aí da zona de rebaixamento. E olha, se vencer hoje, não cai mais. Ou seja, está realmente jogando pela vitória. O Novo Hamburgo, que é treinado por Edinho Rosa, ainda não venceu fora de casa. Então vai ter esse desafio aqui no Passo da Areia. E vem de uma derrota por 3 a 1 para o Internacional. O Noia conta com seu artilheiro, ele, Luan Parede, para sair com a vitória aqui do Passo da Areia. A gente vai contar tudo por aqui, Andrezinho. Muito obrigado, Milena Costa, que está conosco. E nós vamos confirmar os dois times, começando com o time da casa, o time do São José, treinado pelo China Balbino, que está escalado com o goleiro e capitão Fábio Rampi, camisa número 1. Na linha defensiva são três zagueiros: o 3 Fredson, o 4 Jadson e o 5 Thiago Pedra. Depois vem cinco jogadores mais à frente. Na direita, o Alessandro Vinícius com a 18. Na esquerda, o Mateuzinho com a 7. O meio tem o 17 Nonato, 14 Carrilho e o 10 Marcos Calazans. E lá na frente estão o Caian com a 11. E o René, camisa número 21, está escalado, o time do São José. E agora a escalação do Novo Hamburgo, último time do interior, campeão gaúcho. Edinho Rosa manda campo, um goleiro Lucas Maticoli. Dois é a Nilson, três Marcão, quatro Santiago e seis Raí, formando a linha de quatro defensores. São dois volantes. Robson com a 5, Felipe Fraga com a 8. E mais à frente a linha tem o 7 Anderson Tanque, o 10 Guilherme Garrel, o 17 Eric Bahia. E o centroavante, o artilheiro Luan Parede, camisa número 9, este é o time do Novo Hamburgo. E a equipe de arbitragem, nós já vamos conferir também na sequência. O árbitro já está pronto ali, é ele. Jovem Lucas Guimarães Horn é o árbitro da partida. Jorge Eduardo Bernardi, o assistente 1, e o Otávio Legramante, o número 2. O quarto árbitro é o Rodrigo Brandt da Silva. E o comentarista para São José e Novo Hamburgo é Rafael Collin. Boa noite, Collin. Boa noite, André. Boa noite, Milena. Boa noite a todos. Bom, como é reta final da primeira fase do Campeonato Gaúcho, penúltima rodada e depois a última, com todos os jogos sendo no sábado que vem. E eu espero que as equipes joguem para frente, já que a vitória coloca o São José numa posição super confortável para classificação, o Novo Hamburgo também, e também escapam daquele objetivo principal de fugir da zona do rebaixamento. Então, que não se contentem com o empate, que ambos procurem a vitória e com isso o jogo seja bem interessante. Um minuto de silêncio. Tem a sinalização ali do Lucas Horn e daqui a pouco a bola vai rolar então no estádio do Passo da Areia para São José e Novo Hamburgo. São José, que neste momento é o sétimo colocado com 11 pontos, e o Novo Hamburgo é o nono com 9. Confronto direto
por um lugar aí dentro do G8 do Campeonato Gaúcho, especialmente para o Novo Hamburgo se vencer. Ele vai tirar o São Luís de Juiz dessa posição e vai jogar o São José, então, para a oitava posição. E, claro, estaria ele, no Novo Hamburgo, avançando para o sétimo lugar. Mas o São José não sai nesta rodada do grupo dos oito, independente do resultado desta noite. Ele pode ficar numa situação mais confortável para a última rodada. Quem está de olho no jogo é o São Luís, que seca o time do Novo Hamburgo esta noite. Para ele, São Luís, permanecer nesta zona de classificação. Vai autorizar Lucas Horn. Já ajeitou os cronômetros. Apita o árbitro, bola está rolando no estádio do Passo da Areia. Bom jogo para você que está conosco aqui no ge.globo.rs e também em GZH para acompanhar este São José e Novo Hamburgo. Lá vai o Zequinha, tentando chegar pelo lado esquerdo, mas o Novo Hamburgo já recupera a posse de bola que cai com o Garré. Domina Garré. Garré vai trabalhando, faz o passe na frente. A tentativa de chegada era do Eric Bahia. Teve o desarme ali da defesa do São José e a bola sai pela linha lateral. Rodada de número 10 do Campeonato Gaúcho, tem outro jogo em andamento ainda nesta noite. Está começando também em Santa Cruz do Sul, Santa Cruz e Ipiranga, no Estádio dos Plátanos. O Santa Cruz precisando desesperadamente da vitória para ainda sonhar com permanência. Parede para Garré, tentou o cruzamento, tem escanteio, time do Novo Hamburgo. Garré vai fazer a cobrança do escanteio. É lá pelo setor direito de ataque. Garré para cobrança. Vai ser autorizado pela arbitragem. Partiu para a bola Garré. Levantamento é feito. Se atrapalha ali o jogador da equipe do São José, o Calazans, mas consegue cortar. Recupera o Novo Hamburgo. Cai para o Raí. Sai da marcação. Bota aqui na esquerda. Nonato tenta a finta. Sofre a falta. Nonato não. O Eric Bahia tenta a finta. Sofre a falta. Está marcada pela arbitragem. Foi atingido ali o camisa 17 do time do Novo Hamburgo, que deve ter uma bola erguida, né? Uma bola na área. Nesta cobrança o Raí já está por ali. São José, que jogando em casa neste gauchão, somou 5 dos seus 11 pontos. Venceu um, empatou dois e perdeu outro jogo. Marcou 3 e levou 3. Pontou mais fora de casa, curiosamente. Já o Novo Hamburgo, que tem 9 pontos, somou apenas 2 fora. Nos jogos em que visitou, 2 empates e 2 derrotas. Está fazendo valer, aliás, é o fator local realmente na sua campanha, o time treinado pelo Edinho. Raí e Garré, os dois ali na bola. 2 minutos jogados no Passo da Areia. Garré ergue o braço, tem uma jogada ensaiada. Faz a sinalização para seus companheiros. Ele sai da bola, vem Raí. Levantou a meia altura. Tentativa do cabeceio, corta a zaga da equipe do São José. A briga lá na frente leva melhor o jogador, que era o Felipe Fraga. E agora tem um chutão pro ataque. Lá vai o René, ele briga contra a marcação. O árbitro está marcando a falta em cima do René. Reclamam os jogadores do Novo Hamburgo, reclamam o René também por ali. Repare que o Anderson Tank meio que travou no gramado. E aí se desequilibra e depois comete a falta. Mas tinha a marcação de um impedimento, tá me parecendo por isso. O lance está paralisado e o jogador do Novo Hamburgo segue sentindo. Me pareceu, Colin, que ele acabou cometendo a falta muito mais porque ele perde o equilíbrio pelo gramado do que exatamente pela tentativa de cometer a falta. Exatamente, perdeu o equilíbrio e acabou caindo, né? Houve o choque com o jogador adversário, mas antes os dois jogadores da equipe do São José estavam em posição irregular nesse contra-ataque que tentava o time do técnico China Balbino. É, tá caindo ainda no gramado ali o jogador Anderson Tanque, vai ser atendido pelo departamento médico, reclamam os jogadores da equipe do São José. Campeonato Gaúcho, que teve no sábado Caxias 2, Avenida 0, Brasil 1, Juventude 0, Guarani de Bagé 1, São Luís 0 e ontem o clássico Grenal vencido pelo Inter por 3-2 no Beira-Rio. O Inter lidera 25, não perde mais esta colocação até o final desta fase classificatória. Grêmio é vice-líder com 20, também está garantido na segunda colocação. A briga pelas posições começa a partir do terceiro lugar, que é ocupado neste momento pelo Guarani de Bagé com 16. O Juventude tem 15 pontos, está na quarta colocação. O Brasil de Pelotas tem 14, é o quinto colocado. O Caxias é o sexto com 13. O São José está indo para 12 pontos na sétima colocação.
O oitavo lugar é do São Luís com 10, mesma pontuação do Novo Hamburgo. Na verdade, o Novo Hamburgo, neste momento, está entrando em oitavo porque tem 2 vitórias contra 1 do São Luís. Então, neste momento, o Novo Hamburgo ocupa a zona de classificação com 10 pontos. O São Luís está caindo para o 9º lugar também com 10. Aí depois aparece o Ipiranga, que está começando o seu jogo, está pontuando, fazendo 9. E a zona do rebaixamento com os 2 de Santa Cruz, Avenida 8 e o Santa Cruz com 4 pontos, com resultado parcial diante da equipe do Ipiranga. Portanto, a mudança neste momento é que o Novo Hamburgo, com um empate, se garante. Ou seja, Colin, para os 2 times, o empate é interessante porque eles vão permanecer, vão pontuar. E aí o Novo Hamburgo ainda está ingressando dentro desta zona de classificação. Claro que decidem tudo na última rodada, quando o Novo Hamburgo recebe o Caxias. E o São José vai pegar um desesperado Avenida lá em Santa Cruz. É, transfere muita coisa para a última rodada. É, mas a vitória hoje deixa quem vencer numa situação super confortável para não ir tão tenso assim para essa última rodada. E até acho que o Novo Hamburgo tá querendo jogo, sim. Ele que é o visitante, né? O São José, por jogar nos seus domínios, ele naturalmente vai para cima, como a gente está vendo agora. Mas o Novo Hamburgo também toma iniciativa. Chega a bola lá no Calazans, pelo setor esquerdo. Ele domina. Atrás para Carrilho. Trabalha por ali Nonato. Alessandro Vinícius está deslocado lá pelo lado esquerdo. Ele está lá e o Mateuzinho está aqui na direita. Estão invertidos os dois alas neste momento. Carrilho vai para a cobrança do escanteio para a equipe do São José. O relógio vai bater em 6 minutos. É que os alas também fazem praticamente a função do extrema hoje em dia no futebol. Nesse caso aí da formatação do time do São José. E aí muitas vezes os técnicos propõem essa inversão, que é o que já aconteceu nesse início de jogo. Alessandro Vinícius e Calazans estão os dois por ali. O Garreta ali, né, de Miguel, para evitar um toquezinho curto. Alessandro bateu direto, a bola viajou para a área, muito forte. Vai sair aqui na lateral. Se esforçou o Nonato. Brigou, levou a melhor contra o Eric Bahia. Foi no fundo, tentou a cruzada, ganha novo escanteio, São José. Valeu todo o esforço do Nonato, porque o escanteio não foi bem cobrado pelo Alessandro Vinícius. E agora quem vai fazer a cobrança do lado direito é o Carrilho, mas o Alessandro muda de lado. Vem para a combinação de novo. Quarto trilo apito, tem aquela advertência na grande área. Tinha uma bola extra por ali também que já é retirada de campo. E vai ficar para o Carrilho. Ele é quem vai fazer a cobrança. Lá vem para a bola Carrilho. Forte mais uma vez o escanteio. Tira a defesa da equipe do Novo Hamburgo e vai tentar partir um contra-ataque organizado pelo Garré. Disparou tanque na direita. A bola vai para ele. Recebe o combate. Lá pelo lado direito, ele vai recuando então. A bola vem para o Anilson, tenta a cruzada. Consegue ganhar um arremesso lateral. Tá aí ele, Anilson. Revelado pelas categorias de base do São Paulo. O 5, o capitão é o Robson. Tá bastante experiente. Rodado aqui no futebol do Rio Grande do Sul. Bola na frente. Cortou por ali o Thiago Pedra. Insistência na bola na área. Tira a defesa da equipe do São José com o Jadson. Ela passa ali na frente do Edinho Rosa, que vai orientando os seus comandados. Raí. Garré encostou para receber. A bola foi mais à frente para o Parede. Que literalmente tentou fazer a parede, né? Aquele movimento que a gente chama no futebol de parede. E agora tem uma falta marcada pelo Lucas Horn. Se estranha por ali também o Calazans, com o jogador da equipe do Novo Hamburgo, mas a falta foi marcada antes e saiu em cima do René. Camisa número 21, levou uma chegada ali do Robson. 8 minutos e meio, bom, Colin, o jogo tá bastante estudado ainda, né? Você disse que até o Novo Hamburgo tenta atacar, enfim, mas por enquanto é um jogo mais de meio campo, né? Acho que também com propostas definidas, né? Das duas equipes, dá pra... Acho que aquele lance do escanteio, aliás, outro escanteio mal cobrado pelo São José, né? Acho que ficou bem definida a forma que o Novo Hamburgo vai tentar atacar quando der, né? É, ali o Novo Hamburgo saiu em contra-ataque. Mas eu já vi o Novo Hamburgo também marcando alto nesses 8 minutos. Já vi o Novo Hamburgo tentando bola aérea como agora aí, ó, São José. É, foi fácil agora para o domínio do Maticoli. É, então assim, o Novo Hamburgo quer jogo. O São José também, tá interessante. Claro que nesse gramado, a bola muito viva, sobram poucos espaços, o jogo fica truncado em alguns momentos.
A gente torce que eles consigam encontrar espaços e, consequentemente, tornar a partida interessante. Carrilho para Nonato. Nonato buscou o Alessandro Vinícius lá pelo lado esquerdo. Ele domina. Bola é trabalhada para o Pedra aqui na direita. E outra coisa, né, André? Quando tiver bola parada, caprichar um pouquinho mais. Novo Hamburgo teve duas, uma falta e um escanteio. Não aproveitou. E o São José, dois escanteios mal cobrados. Pedra tentou o passe, errou. Recuperou o Novo Hamburgo. Robson também erra. Recupera Nonato. Alessandro Vinícius contra o Anilson. Melhor para o lateral. Fica para o tanque. Sai bonito o tanque do campo de defesa. Acabou se atrapalhando. Roubou Caian, arriscou o chute, mal. Direto pela linha de fundo, sem perigo para Maticoli. Está sinalizando ali o tiro de meta o Lucas Horn, o árbitro da partida. Próxima rodada é a última da fase classificatória do Campeonato Gaúcho. Teremos a definição dos 8 classificados. Diga, Milena. Só para contribuir com um pouco do clima do que está no estádio aqui no Passo da Areia, todo e qualquer momento que existe a possibilidade de levantar do banco, todo o time do São José levanta do banco. Então, dá para ver que desde esse início essa rivalidade no banco já está fazendo a diferença. Assim. Deu para ver que realmente o São José veio mais, está tentando ser mais propositivo e está sendo embalado pelo banco, que está aqui nervoso também nesse jogo. Nervos à flor da pele, rodada decisiva. René, boa jogada no fundo, bateu cruzado, Maticoli para fazer a defesa. Até agora, antes dos dois jogos de hoje, 58 partidas disputadas no Gauchão com 126 gols anotados. A média é de 2,17. O Inter e o Grêmio, os dois com 19 gols cada, detêm os melhores ataques da competição. Já os dois times de Santa Cruz, Avenida e Santa Cruz são os que mais perderam. Perderam 6 vezes. Sendo que o Avenida tem o pior ataque, marcou só 5. Troca passes o time do São José. Este é Jadson, do Jadson a bola vai para o... Ele é o Fredson e este camisa 4 é o Jadson, né? Fredson e Jadson. E o 5 é o Thiago Pedra, que está aberto aqui na direita. De novo a bola no Fredson. Chegou no Pedra. Tentou o passe em profundidade. Subiu para cortar o Raí. Rebate Carrilho. E tem a marcação do impedimento pela arbitragem, pelo Jorge Bernardi, confirmado pelo Lucas Horn. Poste bola volta a ser da equipe do Novo Hamburgo. Tá aí o lance de novo. E a marcação do assistente. Deve ter marcado falta, porque eu não vi pois impedimento não. Nesse lance. Estava muito próximo. O braço próximo. Levantado do Lucas, por isso que eu imaginei que fosse, né, Cole? Mas acho que não foi mesmo, concordo contigo. De novo a bola do Zequinha. Que rosca, hein, ô Santiago? Que beleza, hein, Santiago? Meu Deus do céu. Eu de canela na bola, jogou ali nas mãos do China Balbino. Parou quase na Assis Brasil lá. É verdade. A melhor defesa do campeonato é a do Inter, sofreu só 6 gols. Tá feio agora nesse momento, eles não conseguem colocar a bola no gramado. E a pior defesa, Santa Cruz, tomou 18 gols em 9 partidas, porque tá jogando só hoje a décima. Então a média é de 2 por jogo. Bom, explica por que tá em último, né? Um terço desses gols levou do Grêmio, né? Levou do Grêmio. Assim como... O Inter levou 6, 50% foi no Grenal. Ah, bem lembrado. E um dos gols do Parede, camisa número 9 aí do Novo Hamburgo. Agora, contra o São José foi um jogo parelho, trabalhei nessa partida e o Inter ganhou com um gol de pênalti do Carlos De Pena. E agora uma discussão ali. Ele puxa na área, vem Nonato, é o latereio do Nonato. Bola viajou, perigosa, Pedra ajeitou a chance, carimba a zaga! Tenta o René por ali mais uma vez. Afasta a defesa da equipe do Novo Hamburgo. E agora é contra-ataque. Garré disparou o Parede. Ele preferiu o tanque. Pisou. Escapou de um. Tomou a falta na sequência cometida pelo Jadson. Mas foi boa a chegada do, do São José. E eu tenho dito ao longo do campeonato, já fiz alguns jogos do São José, que a principal arma ofensiva do São José são os laterais cobrados pelo Nonato. É impressionante. É como ele consegue colocar a bola sempre ali entre a marca do pênalti e a risca da pequena área, e sempre esses lances têm perigo.
Ela parece ir flutuando mais longe do que os arremessos normais que a gente costuma ver, né? Ela para, ela vai mais lá na, perto de onde está o goleiro, a marca do pênalti. É que passa a impressão que ele arremessa em direção ao gol e não ele arremessa para a área, sabe assim? Tipo, exato. Contando que vai bater em alguém. E se bater em alguém é gol, né? Eu acho que tem essa técnica aí também do Nonato. Garré! Cobrança de falta lá na esquerda, muito forte, não ia dar de jeito nenhum para o Marcão chegar, como não deu, ela foi ali no estacionamento, ali atrás do gol. André, mais uma bola parada mal aproveitada no cruzamento do Garré, mas por falar nesse jogador, que é o mais habilidoso do Novo Hamburgo, dois contra-ataques já que o Novo Hamburgo aciona, essa primeira bola vai sempre para o Garré, pela habilidade dele para pifar o tanque e o parede, mas principalmente o tanque em velocidade. Essa é a estratégia que já é muito nítida do Novo Hamburgo para essa partida. Vem lá pela esquerda o time do São José com 15 minutos. Kayan recua para Jadson, dele para o Fredson. Fredson tem liberdade, ninguém vem na marcação, ele vai progredindo. Encontra o Pedra aqui na direita. Faz o passe um pouco mais à frente, Calazans é atropelado. Mas o árbitro dá apenas o arremesso lateral, apesar dos protestos do Marcos Calazans. Jogador de habilidade revelado pelo Fluminense do Rio de Janeiro. E ó, o Nonato. De novo. Vai ter uns... Sim, ó. Todo lateral vai ser assim o jogo inteiro. Impressionante. E não é tão para o alto que ele lança não, essa não. Bola, né? Ela vai flutuando mais ou menos na mesma linha. Ali, ó. De novo. Lá na pequena área, tirou a zaga, a chance, Carrilho para o meio, afasta o Santiago, a bola estava chegando no Fredson. Lá vai ele de novo. Vai ele muda o lado e vai de novo, é impressionante, é o jogo todo. Tinha que ter um medidor com a linha de velocidade para essa bola arremessada por ele. Verdade, né? Porque deve ser uma bela de uma velocidade, tanto que ela... gera grau de dificuldade para cabeceio, né? Ela é praticamente um escanteio, né? Ó, vem de novo, ó. Ali, ó. Viu que ele arremessou, né? Pra ela cair na marca da risca da pequena área. E caiu, né? Agora com o pé pra área. Tira a zaga da equipe do Novo Hamburgo. Rebatida pro meio. Brigou por ali o Carrilho. Afasta a zaga. Garré. E depois tem a falta em cima do camisa 10 do Novo Hamburgo. Virou uma arma do time do São José. Andrezinho, falando um pouquinho sobre o Garré, né? Ele que é referência ofensiva no clube, como vocês acabaram de citar. Chegou no clube em 2023, essa segunda temporada dele. E realmente, dá para notar que ele é uma referência pros jogadores, principalmente por estar mais tempo do clube e já conhecer um pouco a jogada de todo mundo. Olha o Raiz, é bonito no lance. Mas a bola subiu demais. Escapa Kayan, escapa do Robson. Boa jogada do Kayan. René. Cercado por dois. Marcação levou vantagem contra o camisa 21 da equipe do São José. E quem vem? Vem o Nonato. Não adianta. Gauchão, essa é uma das armas que tem no campeonato e... Eu fiquei imaginando agora quantos laterais será que ele treina, né? É interessante. Não, porque... Vale uma boa entrevista. Porque isso aí é um treinamento. Eu não tenho dúvida nenhuma que os jogadores se posicionam para treinar. Não é uma coisa aleatória. Treinamento no campo e com os companheiros. De novo, ó. Viajou para a área, chance, o toque de cabeça, tira de novo a defesa. Tava mais uma vez por ali o Fredson. É no campo, treinamento com os companheiros e também na musculação, na academia, né? O braço tem que estar forte. É, malhar a semana inteira. Fábio, meio que se atrapalha por ali, o goleiro da equipe do São José joga pela linha lateral. E vira uma atração, a gente acaba prestando bastante atenção nos lances do Nonato. E que além de tudo é um bom jogador, ele tem feito um bom gauchão. Pela direita chega o São José, é o tanque. Cruzamento para a área, tirou Jadson. A Nilson brigou, cometeu falta, marcou o árbitro. Favorável à equipe de Porto Alegre. São 19 minutos jogados do primeiro tempo no Passo da Areia. O placar é de 0 para o São José, 0 para o Novo Hamburgo. É quase metade do primeiro tempo e o jogo se limita a essas cobranças de lateral do Donato para dentro da área, que estão gerando perigo para a defesa do Novo Hamburgo. Está enfrentando enormes dificuldades para tirar essa bola.
alguns contra-ataques do Novo Hamburgo que não encaixaram ainda. E é isso, bola trabalhada, tabelas, estamos no aguardo ainda, meu amigo André Silva. A dificuldade ainda está maior, né? O campo também não ajuda, né? Eu sei que o pessoal fica chateado quando a gente fala, mas ele não ajuda que a bola seja trabalhada. Aliás, só ganhou um jogo em casa, o São José, né? Ganhou só um. Tem dois empates e uma derrota. Olha aí. O assistente mandou seguida, é condição legal. Ah, aí, ainda sorte dele é que ela desviou no Mateuzinho, mas o chute estava sendo para longe do gol. Tá aí o lance de novo, ó. Ela bate na perna do Mateuzinho, vai para fora, mas ela não parecia que teria o destino do gol no chute do lateral esquerdo da equipe do Novo Hamburgo. O goleiro Fábio tá voltando para meta, experiente, 35 anos, um gol para cada idade na carreira. Um gol para cada ano de idade na carreira. São 35 também marcados por ele. O Raí vai cobrar o escanteio. A chance de se redimir no jogo. De novo empurra, empurra. A Nilson está por ali. Junto dele o Marcão. Também o Santiago. Os homens altos, mais o Parede. Levantamento é feito. Tirou a zaga do São José. Saiu pela linha lateral. Mas se tem um cara que nem o Parede na área, tem que fazer essa bola chegar lá, né? É, tem que ser mais forte, mais alta. Ao lateral para a área. Bem diferente do Nonato. Foi um arremesso para a área, cortou a zaga. E agora é contra-ataque do Zequinha. Tem falta. Foi empurrado por ali o Nonato. Cai no gramado e vai ter cartão. Primeiro cartão amarelo da noite. A Milena já vai trazer para a gente a confirmação do amarelado na equipe do Novo Hamburgo. Zero a zero por enquanto no Passo da Areia para São José e Novo Hamburgo pelo Campeonato Gaúcho. Décima rodada. Fica faltando só uma agora para a fase classificatória ser encerrada. No outro jogo, 0-0 Santa Cruz e Ipiranga. Portanto, ninguém mexeu na rede ainda, ninguém balançou o placar nesta noite. O lance da falta de novo, o Donato ficou sentindo. Andrezinho. Diga, Milena. Só para confirmar o cartão amarelo para o Felipe Fraga, número 8, amarelado por conta dessa chegada no Nonato. Primeiro amarelo, portanto, para o Fraga, jogador da equipe do Novo Hamburgo. Ele não está na lista dos pendurados do time do Edinho Rosa. Até o Edinho Rosa está pendurado no Novo Hamburgo, mas o Fraga não estava. Tem dois cartões amarelos, o Edinho. Está esperto aí para a última rodada. Apesar da reclamação do Fraga, como a gente viu ali no vídeo, o amarelo foi bem aplicado. Boa jogada, com habilidade. Calazans escapava, depois teve a reclamação ali. O Hamburgo, aliás, com este, chega a 29 cartões amarelos, é o segundo que mais tomou cartões amarelos. 35, quem lidera a lista é o Brasil de Pelotas, do Fabiano Dait, que faz uma campanha de briga pelo G4. Mateuzinho escapou do marcador. Tentou a inversão lá do lado esquerdo, Alessandro Vinícius domina, vai para cima. Tanque no combate. A bola vem atrás para Jadson. Arrisca a cruzada no meio. René faz o trabalho de pivô, mas não dá certo. Tirou a defesa da equipe do Novo Hamburgo. A bola viajou, não tinha ninguém lá na frente. Só o goleiro Fábio saindo da sua meta, jogando com o Pedra. Esses passes entre os três zagueiros do São José, o Novo Hamburgo permite. O que o Novo Hamburgo não está permitindo é que o Carrilho receba essa bola, o volante. Nem o Nonato, porque aí a qualidade começa a aumentar comparando com os zagueiros. Agora sim, essa bola está melhor trabalhada pelo São José. De novo com o Pedra. Lançamento na frente. Vai dar para o Alessandro Vinícius, deu para chegar. Mateuzinho tentou a cruzada, bateu no Raí. Lateral está marcando o assistente. Você viu ali a sinalização do Jorge Bernardi. O Nonato já está aqui. Já foram 5 ou 6 arremessos para dentro da área. Exatamente, vai de novo, mais uma. Isso é uma estatística boa, né? Quando se está no jogo do São José, de fazer quantos laterais cobram por partida. Ontem, a gente, ó. Bola na área, perigoso. E é sempre perigoso, Colin. O que mais me impressiona é isso. Voltou para ele, agora é com o pé. Ergueu na área, tira a zaga. O cruzamento com a mão foi melhor que com o pé. É verdade. Agora chegou rasgando por ali o Thiago Pedra, evitando a chegada do Garré.
no ataque da equipe do Novo Hamburgo. Nos jogos do São José, normalmente nas partidas a gente anota os escanteios, né? É. Do São José tem que ser escanteio e lateral cobrado para dentro da área. Lateral. E o latereio. Estava notando aqui a diferença, há pouco eles estavam juntos numa mesma imagem do Luan Parede e do Garré. O Garré tem 1,65m e o Luan Parede tem 1,93m. São quase 30 centímetros de diferença entre o camisa 9 e o camisa 10. Claro, cada um tem a sua característica. Tá aí o Garré, ó, muita habilidade do baixinho. O Garré é o rapidinho, habilidoso, ligeiro, pifador. E o Parede é aquele cara de centroavante, raiz, como a gente costuma falar, né? China Balbino deu uma olhada pro seu relógio, que ficou famoso no jogo contra o Inter, que ele tirou, né? Naquela confusão. E agora a bola é trabalhada no campo de defesa pelo São José. Lançamento lá pra frente. A Nilson domina e corta pelo Novo Hamburgo. Essa briga é boa. Jadson e Parede. Vem Novo Hamburgo. Pedra chegou rasgando por ali. Nonato divide. Sai bonito. Olha aí. Categoria do nosso amigo Jadson. Meteu um chapéu ali, depois sofreu a falta. Saiu jogando bonito agora o zagueiro da equipe do São José. Tá caído no gramado. Sentindo ali o camisa 4, o Jadson. Mas bonita jogada de habilidade, ó. Passou bonito ali pelo Fraga. E aí depois na sequência sofreu a falta do Robson. Zagueiro, às vezes a gente acha que não tem habilidade. Tá aí o lance de habilidade do Jadson. Não precisa sempre zagueirar, como a gente costuma dizer. É importante zagueirar em vários momentos. Mas no caso ali foi o recurso que ele encontrou, claro, né? E alguns têm, outros não. Ele a gente percebeu que teve pelo menos nessa jogada. O goleiro Fábio tá ali para recolocar a bola em movimento pelo São José. Diga lá, Milena. Só uma informação, o banco número 20, João Vitor, foi amarelado por reclamação aqui. O árbitro veio dizer e ele levou um amarelo, tá bom? Tá bom. Então mais um cartão no jogo pro João Vitor, o 20 do São José. Tá lá no banco de reservas e ganhou seu cartãozinho também, o João Vitor. E agora tem ali um empurra-empurra. Discussão feia, olha os olhos esbugalhados, olha o Parede. O parede, ó, Colin, chegou na briga espanando. Jogou o Thiago Pedra pro lado. Pedra que tava dando uma encarada ali no Eric Bahia. Tá aí o lance de novo, ó. Ó, o Eric Bahia também deixou o pé lá em cima, né? E aí vai vir o Parque. Agora a gente não tem o lance. Vamos ver se a gente vai ter o lance de novo. Aí o Pedra com o Bahia. Fica a discussão ali, o Pedra arregala o olho. E aí veio o Luan Parede. Cartão para o Pedra. Será que saiu pro cara do Novo Hamburgo? Acho que sim também, né? Vamos ver, depois a Milena me socorre. Esse é o cartão do João Vitor no banco. Pedra ficou indignado. Se for dar, tem que dar pros dois, né? Vamos ver se ele vai... O 17, Eric Bahia, do Novo Hamburgo, foi amarelado também, Andrezinho. Então tá bom, obrigado, Milena. Então, cartão pros dois. O Eric Bahia e também pro Thiago Pedra. Aí tá correto, né? Porque foi os dois que se estranharam, né? Achei desproporcional essa confusão aí. Assim como achei na época lá, quando houve a confusão entre o São José e o Inter, entre os treinadores também. Foi um lance um pouquinho mais forte, uma disputa pelo alto, os dois ergueram a perna. Sim, o jogador do Novo Hamburgo acabou atingindo do São José, mas para a confusão assim achei desnecessário. Já são 4 cartões no jogo. Cruzamento, a chegada da equipe do São José. Jadson brigou ali, Parede contra ele. Carrilho. Olha o Pedra, saiu bonito. Aliás, é o Alessandro Vinícius. Carrilho. Tentou o Mateuzinho, foi atingido. Foi lá em cima o pé, mandou seguir o Lucas Horn. Parou porque o bandeirinha, deu para notar aqui embaixo da imagem, sacudindo a bandeira, o Jorge Bernard. Porque o Lucas Horn não ia dar nada. Ele ia mandar o jogo seguir e errar. Foi salvo o Lucas Horn pelo assistente. Jogadores do Novo Hamburgo reclamam, mas não é o assistente. Ó, o Garret espelho, o cara não apitou. Sim, o cara não apitou porque ele errou. Tá certo o Jorge Bernardes, que é mais experiente, corrigiu o erro do Lucas Horn. A falta tá nisso, o pé é alto. É o pé alto, só tô querendo ver se atingiu mesmo. Acho que o braço atinge, não o pé.
E ali a sinalização é essa, me parece isso com a linha. Se a gente puder ver de novo, a gente vê, mas eu acho que o braço, e aí até acho que é meio que sem intenção, porque é o braço do equilíbrio aqui. É isso aí, o auxiliar tá lá para isso, né? É. Ainda mais que o lance foi mais perto, e eu tô achando que não vai dar mais pro tanque, hein? É aquela pancada nas costas. É. Caiu ali no gramado de novo, né? Bom, foi uma jogada perigosa, acho que a falta foi bem marcada. O árbitro não iria marcar, mas a arbitragem como um todo acabou acertando no lance por mérito do Bandeira. E o Bandeira tá aí para isso também, para auxiliar, né? É, o jogo começa a ficar um pouco mais tenso, duas reclamações já, duas mini confusões, digamos assim. O Lucas Horn não pega o Daronco de ontem como exemplo, que deixou dos dois lados, como a gente diz o pau cantar, né? Deixou os jogadores se excederem demais e aí ficou muito difícil de controlar a partida. Exatamente. É a ausência do VAR também, aí já falando do Grenal, né? A ausência do VAR, se já é uma realidade de alguns anos pra cá, não dá mais pra voltar a não usar o VAR. Se a gente pegar, a gente tá chegando agora a 60 jogos com essa décima rodada completada. Se a gente pegar os 60 jogos, a gente vai ter vários jogos, ou quase todos, com algum lance que o VAR poderia ter alterado alguma decisão, que pode ter alterado classificação, rebaixamento, enfim. Por exemplo, tem lances no Grenal que eu vi nas redes sociais que foram reclamados. Eu não estou falando dos lances mais polêmicos, estou falando de alguns outros lances de menos visibilidade, que acontece em toda a partida, inversão de falta, inversão de lateral. Diga, Milena. A informação de que o tanque realmente não deu para ele, tá? E quem entra no lugar dele é o 22 de Paula. Acabou de acontecer a substituição aqui no Passo da Areia. Falta cobrada, tem falta de ataque, agora marcada pelo árbitro, a bola, portanto, é do Novo Hamburgo, tá aí a informação da Milena. Saiu, portanto, o tanque, sentiu as costas naquele lance lá no comecinho do jogo, né, Colinha, entrou o De Paula, que é outro jogador de lado, chegou a começar o campeonato como titular, camisa número 22, é a primeira troca no Novo Hamburgo do Edinho Rosa. Nesse lance também havia impedimento depois do desvio de cabeça, que o Bandeira tá super atento, por sinal, tava marcando muito bem. Bom, o Novo Hamburgo perde agora uma válvula de escape, né, que é a velocidade do tanque para contra-atacar, já que a proposta é essa, pelo menos nesse primeiro tempo, contra o São José. De Paula, que entrou, tem 24 anos de idade, estava no Oeste de Itápolis. Aliás, de Itápolis, não, é o hábito de chamar de Itápolis, agora ele é de Barueri, né, há bastante tempo, mas o Oeste é lá de São Paulo, e tem gol no gauchão. Gol do Ipiranga, faz 1-0 em cima do Santa Cruz. O gol é do artilheiro Zé Vitor, de pênalti. Fazia tempo que ele não balançava a rede. Está chegando a 4 gols na competição. O Zé Vitor está marcando, portanto, 1-0 para o time do Ipiranga, jogando em Santa Cruz do Sul. Esse resultado vai matematicamente rebaixando o Ipiranga, que já tinha mínimas chances de permanência na Série A do Campeonato Gaúcho. E me informa o Eduardo Ostermaier, que está na coordenação da nossa transmissão, que a chuva é muito forte nesse momento em Santa Cruz do Sul, lá no estádio dos Plátanos, onde está sendo desenvolvida esta partida. E o Ipiranga, que estava já há algumas rodadas na zona do rebaixamento, agora com esse resultado, combinado com o empate aqui, vai ultrapassando o Avenida, vai ultrapassando o Novo Hamburgo, que vai só a 10 com esse empate. Passa o São Luís e está entrando na classificação, inclusive, né? Ele passa a ser o novo oitavo colocado. Bola para a área. Toque de cabeça, Fábio para fazer a defesa. O Ipiranga está indo a 11 pontos, 2 vitórias, saldo negativo de 6. Ele é o oitavo colocado, o São José com 12 é o sétimo. Depois, então, o São Luís com 10 pontos é o nono. Aliás, o Novo Hamburgo com 10 é o nono, o São Luís com 10 é o décimo. Avenida com 8 ao 11º e o Santa Cruz com 3 está rebaixado. Vem Novo Hamburgo, parede. Tentou cavar a falta, o árbitro mandou o jogo seguir. Carrilho domina e recua para Thiago Pedra. Recomeça o time do São José. 33 primeiro tempo, 0-0. E aí tem a falta do De Paula marcada pela arbitragem. Não gostou o De Paula. De Paula, que aliás está com 2 cartões amarelos. Se tomar o terceiro, perde a última rodada. Novo Hamburgo e Caxias, próximo sábado, 16h30, no Estádio do Vale, em Novo Hamburgo. Jogo, claro, você vai acompanhar pelo ge.globo.rs e também GZH. Daqui a pouco eu passo o cardápio do final de semana, e onde você poderá acompanhar essas partidas. Não foi falta no Thiago Pedra no lance anterior, ele se desequilibrou
E o De Paula e o próprio Edinho Rosa, a gente viu ali, eles reclamaram com razão. Chega o São José, erro de passe. Mas também erra o Novo Hamburgo na saída para o contra-ataque, portanto a bola volta no domínio do São José. No sábado tem Juventude Internacional, jogo com transmissão da RBS TV para todo o estado do Rio Grande do Sul. Tem Avenida e São José, ge.globo.rsgzh, transmitem para você. Tem Grêmio e Guarani de Bagé, jogo na Arena em Porto Alegre, jogo da estreia do Diego Costa. Sport TV, canais Premier vão trazer esse jogo para você. Tem Novo Hamburgo e Caxias, ge.globo.rsgzh, assim como Ipiranga e Brasil de Pelotas, e São Luís e Santa Cruz, todas as partidas às 4h30 da tarde. Portanto, em GZH e no ge.globo.rs serão 4 jogos simultâneos. O pessoal vai brincar bastante com várias telas ali, multitelas, para poder acompanhar a rodada que vai valer muito no rebaixamento, porque uma vaga ainda está em aberto, e na classificação. Olha o lançamento, completamente equivocado, a bola vai direto pela linha de fundo, sem perigo nenhum para o goleiro Maticoli, que está aí na sua tela. É tiro de meta favorável à equipe do Novo Hamburgo. Juventude Inter, vale para o Juventude ali a briga de terceiro. Aproveitando um pouco que a gente está vendo... Diga, Milena. A gente está notando aí que, né, as coisas estão à flor da pele realmente. Já tivemos vários momentos aqui no jogo, porque São José e Novo Hamburgo são duelos, tem um duelo muito marcante, né? Inclusive, em 2018, na Série D, São José acabou eliminando o Noia na segunda fase nos pênaltis, ano inclusive em que o São José subiu para C. Então essa rivalidade aí vem também de outros momentos e hoje está fazendo realmente efeito aí dentro de campo. É uma rivalidade aqui da região metropolitana, Porto Alegre versus Novo Hamburgo. E o Novo Hamburgo, lembrando, é o último time do interior do estado a ser campeão estadual lá em 2017, numa final contra o Inter. 2 empates, venceu nos pênaltis. 2-2 no Beira-Rio e 2-2 em Caxias. Tenta progredir para o ataque o Novo Hamburgo com o De Paula, acaba desarmado. Carrilho domina pelo São José, está jogando bonito por baixo com o Mateuzinho. O escape é bom do Zequinha. Lá vai o Mateuzinho, se movimentou, René por dentro. Ele acabou ficando preso na marcação. E agora a tentativa é do Novo Hamburgo escapar. Parede, aí ele não tem velocidade, né? Acabou se chocando com o adversário. Mas o árbitro está paralisando o jogo, marcando uma falta na origem do contra-ataque da equipe do Novo Hamburgo, porque o Parede não teve a posse da bola lá na frente, a falta em cima do zagueiro Santiago. No sistema defensivo, uma boa partida do Novo Hamburgo, uma partida segura. Mesmo com dificuldades para afastar os cruzamentos do Donato, que ele tem feito direto nas cobranças de lateral, ao contra-ataque aí do São José. Aqui pela direita. Mas olha como a marcação está bem encaixada. Ó. Não deu espaço ali, chegaram dois, né? O Robson e o Garré em cima do René. O problema do Novo Hamburgo é a saída, é o escape para o contra-ataque, que está muito tímido ainda. Não conseguiu um pouquinho no início do jogo, agora nada, absolutamente nada. Já faz um bom tempo que o Novo Hamburgo não chega na área do São José. E o São José, por sua vez, segue na sua jogada aí. Vai mais uma, André. Vamos lá, vamos, Nonato! Olha ali, ele gruda lá no murinho, na mureta. E vem. Arremessou em direção à área. Subiu Parede para cortar. A sobra do Mateuzinho. Tira Robson. Calazans. Cai o jogador do São José, manda seguir o Lucas Horn. E agora ele paralisa o jogo para o atendimento médico e não para marcar a falta, como pretextou o jogador da equipe do São José. Tá rolando ainda no gramado ali o jogador do Zequinho, o Caian. Falando em questão de defesa, melhor defesa do Campeonato Gaúcho, com 6 gols, como eu já disse anteriormente, é a do Inter. E a pior é do Santa Cruz, que agora já levou o 19º gol na competição. O Novo Hamburgo tem 11 gols sofridos e o São José 10. Estão ali muito próximos dentro da tabela de gols sofridos no campeonato. Casquinha do Parede, De Paula. Tentou jogar o Bahia pela direita, não deu certo. E com o ingresso, né, com a linha do De Paula, mudou o lado do Bahia, né? O Bahia foi lá para a direita, para a faixa que era do tanque. Exatamente. O De Paula fica como extrema pela esquerda. Tentou uma jogada há pouco ali. E o Eric Bahia fica na direita. E o Parede na frente, esperando bola ali, né? Porque tá difícil. Vai tomar cartão. Trombada que deu o Parede no Nonato.
ele é muito grande, né? E aí, por vezes, acaba acontecendo isso. Olha ali, ó. Nossa. É, como o próprio nome diz, ele tem que ser acionado justamente para fazer a parede, para a tabela, o 2-1. E também bolas altas, né? Cruzamentos para a área, mas nada disso está acontecendo no ataque do Novo Hamburgo. E com essa cartão que a gente vê na tela e pulou a parede, já são 5 cartões no primeiro tempo. Cruzamento para a área, chegou o São José, tira a zaga. Vai dar para alteração, tá na cara, né? É. Acho que não permanece. Daqui a pouco a Milena confirma se vai ter alteração, se vai ter uma troca, mais uma troca médica no jogo, né? Já saiu no Novo Hamburgo o tanque para entrar o De Paulo e pode estar saindo agora o Jadson no São José para o ingresso de algum jogador no sistema de defesa. Ou meio campo, ele vai mudar, né? É. Vai ficar mais com 3 zagueiros. Acho que ele vai manter o esquema. Vai botar mais um zagueiro, mantém o 3-5-2. Não sei se o China vai já querer mudar a estrutura da equipe, abrindo mão desse 3-5-2. Vai ter mudança, sim. Diga lá, Milena. Isso aí, Colin, vai ter mudança, sim. Entra o 16, Neco. Agora, nesse momento, vai levantar a placa. A gente vai poder ver aqui a substituição acontecendo. Ou talvez não. Não levantou a placa. O China tentou dar uma aguardada para ver como é que ele vai ficar, mas tá aqui o 16, né, posicionado para daqui a pouquinho talvez entrar no jogo. É, só se o Pedra quer voltar. O Pedra não, só se o Jadson quer voltar, né? Acho que é isso, ele tá ali, ó, na lateral do campo. A bola é devolvida pro São José, ele vai voltar. É, mas primeiro lance. Exatamente, que ele for exigido. Eles foram pro aquecimento nesse momento. Diga, Milena. Eles voltaram para aquecimento nesse momento, então sem trocas, continua tudo igual. Agora tentar aí ver como é que vai ser a recuperação, mas os dois jogadores e o 16, né? Que tinha inclusive tirado o colete, voltou para aquecimento o André e Colin. É, então por enquanto o Jadson, que está ali agora, ele ajudando o Garré, que está caindo no gramado, permanece na partida. E era uma ideia de troca, porque o Neco é um volante, né, Colin? Às vezes faz a lateral direita, enfim, mas... Pois é. É um jogador mais para frente um pouco. Às vezes tem jogadores que têm várias funções, né? Tem que ver no momento que entrar exatamente qual vai ser o posicionamento dele, se isso se confirmar. O Jadson brigou essa bola e ganhou do Parede. Jogou no Pedra. Com o pé direito, tentou a inversão, não vai dar certo. Deu ainda porque correu o Alessandro Vinícius. Voltou para Jadson. Atrás para Fredson. Peca em outro Fredson, a bola vem na frente para o René, ele contra a marcação. Foi envolvido ali pelo marcador, que é o Santiago, ficou para o Raí, que conseguiu girar pela linha lateral. Vamos nos encaminhando para o final do primeiro tempo. No Passo da Areia, de 0 para o São José, 0 para o Novo Hamburgo, poucas oportunidades na partida. O pessoal vai trabalhar para tirar os melhores momentos. Thiago Pedra. E aí, tentou cavar a falta, o assistente deu. Marcação do assistente é de falta. Em cima do René. Reclamam de novo os jogadores do Novo Hamburgo com o assistente. Mas a gente notou ali a sinalização. Se ele deu o lateral, não, ele errou. Ele deu o lateral. Eu achei que tinha dado falta. Era pro Novo Hamburgo. Mas o São José acho que vai gostar mais do lateral do que da falta. É. Nonato. Lá vem o cara. É o Nonato no lateral. Mais um. Partiu Nonato, a bola viajou para a área, tira a zaga mais uma vez com o auxílio do Lua Parede. Mateuzinho, espalma Maticoli, voltou para Nonato, cruzou, afasta Santiago. Chegou o São José, uma grande defesa do Maticoli no chutaço feito pelo Mateuzinho. Tá aí o lance de novo, ó. Peca em outro, Maticoli voa na bola, Nonato bate para a área. E aí o Santiago joga pela linha de fundo. Melhor lance do primeiro tempo. Aos 44 minutos. Carrilho para cobrar o escanteio. Bola viaja para a grande área. Parede corta. A sobra do Alessandro Vinícius. Ele não pegou bem. Teve o braço do Parede nessa bola em reclamo. E agora o Fredson comete uma falta dura. Em cima do jogador De Paula. Mais 5, André. Mais 5 aí. A gente viu a plaquinha também.
Quero ver esse lance de novo. Me parece que ela bateu no braço do parede, hein, Colin? E agora essa falta é pra cartão, né? Vamos combinar. Essa falta é pra cartão. É, saiu barato. Saiu barato. Pra quem deu 5, Lucas Orne, cartões, pode dar 6, viu? Não tem problema nenhum no primeiro tempo. Ou até mais, se for necessário. O pessoal do Novo Hamburgo tá ali tentando dar uma argumentada nisso. E o do São José pressionando pelo pênalti, né, que foi pretestado na bola que teria batido no braço do Luan Parede. Aí nós voltamos à história do VAR. É. Nesse momento a gente estaria aguardando o VAR e ele decidiria. Vamos ver, ó. Bola vai pro alto. Posição legal. É difícil. É difícil. Ele tá com o braço aberto. Agora, o braço tá aberto. Saber se ela toca no ombro, ou no braço, ou no peito, é complicado. Só no VAR. É, mesmo. Só no VAR mesmo. Porque ali a gente viu num lance só veio rápido demais também, então é bem complicado. Mateuzinho. Vem São José. De Paula corta. Fica pro Robson. Parede, atropelado pelo Jadson, a falta tá marcada. O Jadson tá recuperado. Pra derrubar o Parede, o cara tá bem. É, isso aí. Tá bem, não tem mais dor nenhuma. E aí reavalia no vestiário isso, agora, né? Exatamente. 46,5, portanto tem mais 3,5 de bola em movimento ainda no Passo da Areia neste primeiro tempo. De 0-0, São José e Novo Hamburgo. No outro jogo, por enquanto, lá em Santa Cruz do Sul, debaixo de chuva, 1-0 por Ipiranga, gol do Zé Vitor em cima do Santa Cruz. Santa Cruz está sendo rebaixado matematicamente e o Ipiranga está entrando na zona de classificação. Está conseguindo respirar o Ipiranga no gauchão ainda. Pegaria o Inter se terminasse hoje. Exatamente, oitavo colocado. Partiu Garré, levantamento é feito, segunda trave. Ninguém consegue tocar na bola, ela vai direto pela linha de fundo em tiro de meta para o goleiro Fábio Rampi. Ipiranga comandado pelo Thiago Carvalho, técnico, né? Que foi vice-campeão ano passado comandando o Caxias e que já tem no Ipiranga, além dessa recuperação de situação no campeonato, porque o Ipiranga estava mal, ele veio para evitar o rebaixamento, de classificação na Copa do Brasil. Passou de fase na Copa do Brasil, eliminou o River do Piauí e está classificado para a segunda fase, né, já somando aí os prêmios das duas fases, quase R$1.700.000 para a equipe do Ipiranga, que esse ano joga mais uma vez a Série C, assim como o próprio São José. É, essa conquista do meio de semana, eu falo de conquista porque a grana é muito importante, né? Tanto para o Ipiranga como para o São Luís, que também passou de fase na Copa do Brasil. Além da grana para os cofres, é a confiança, né? Muda um pouco o astral no vestiário, o time se empolga mais e é o que pode estar acontecendo com o Ipiranga aí, que está buscando essa nova vitória agora, dessa vez contra o Santa Cruz. Carrilho movimenta a bola pela equipe do São José, tá ele na briga contra o Robson, a bola fica então com o Bahia, voltou aqui para a esquerda o Bahia. Perdeu o time do Novo Hamburgo, Calazans. Nonato Carrilho, Carrilho não consegue ter o controle, depois na sequência tem uma falta marcada para sorte da equipe do São José, em cima do Fredson, que está reclamando bastante, inclusive. E o Novo Hamburgo, já que eu falei que o São José vai jogar a Série C, o Novo Hamburgo vai jogar a Série D do Campeonato Brasileiro. Ao lado do Brasil e do Avenida, são os três representantes gaúchos na Série D. Na C, além do São José, estarão o Caxias e o Ipiranga. Na Série A, dupla Grenal e Juventude, não tem time gaúcho, é na Série B. Lançamento para a área, mais um pedido de pênalti. E agora ele está marcado no toque do René para a área. A bola bateu no braço do Marcão, é pênalti para o São José. E pela reação do Marcão, Rafael Collin, acho que foi mesmo, hein? Nem reclamou, né? Braço esquerdo aberto. Um pouquinho aberto, sim, não reclamou, já ficou lamentando. Agora sim há um pouco de reclamação. Mas para mim, pênalti bem marcado. Agora o vacilo da zaga do Novo Hamburgo, o primeiro tempo não terminou ainda, meus amigos. É aquela história. Acho que o Edinho no vestiário agora bola tem que... de novo. René bate na bola com o pé esquerdo. É. Ele tá com o braço aberto. É. Sim. Pênalti. Bem marcado o pênalti. Agora vacilou desde a frente da área ali, onde São José foi trocando passes, foi chegando. E aí depois culminou aí com esse pênalti do Marcão. E lá vem o Fábio para fazer a cobrança.
Se converter, vai a 14 pontos, 3 vitórias, saldo menos 1. Não vai passar o Brasil de Pelotas, mas vai avançar, vai passar o Caxias. Vale o sexto lugar esse gol para o São José. E muda o seu adversário, né? Ele, no momento ele está pegando o Grêmio, ele pegaria o Guarani de Bagé. Lá em Bagé, evidentemente. E claro, ainda vai ter a última rodada. A gente está falando tudo em hipótese. Primeiro que o Fábio tem que converter, apesar de ser um exímio cobrador, e normalmente ele converte. Pode ser o gol 36 da carreira do Fábio. E a curiosidade é que o terceiro e o quarto colocados... O cara tirou a bola lá da marca da Cal. O árbitro não viu. Terceiro e quarto colocados pegam a dupla Grenal, né? Exatamente. Na última rodada. O Guarani e o Juventude. Ó, vai ter cartão pro jogador que fez isso. Que é o De Paula, né? Depois a Milena só me disse se é o 22, mas me pareceu que sim, que foi o De Paula à distância. Se foi, inclusive, é o terceiro, ele tá fora da próxima rodada. Fábio Rampi. Ele é que vai cobrar o escanteio. O escanteio, o pênalti. Uma bola que iria sair lá na linha de fundo. E o zagueiro Marcão, em vez de colocar para escanteio, com o braço aberto, acabou cometendo a penalidade. Maticoli no centro do gol. O experiente Fábio, toda a tranquilidade do mundo. Está ali ele ajeitando. Expectativa no passo da areia, pode sair o primeiro gol da noite. Autorizado Fábio. Partiu para a bola, bateu. Gol do São José! Fábio tirando o Maticoli do lance, marcando a 51 minutos e 50 segundos do primeiro tempo. Gol para mudar o São José de posição. É o gol de número 36 na carreira do Fábio, goleiro artilheiro, artilheiro do São José. Fábio faz 1-0 no passo da areia, Colin. Uma mistura de experiência com tranquilidade. E goleiro sabe como age o seu colega de profissão na hora de um pênalti. Ele percebeu que o Maticoli se atirou antes, tentando adivinhar o canto no lado direito. E aí só deslocou o Maticoli, inverteu o canto. Tranquilidade total e o Fábio faz um gol importantíssimo para o São José. E o Lucas Horne encerrou o primeiro tempo logo depois da cobrança da penalidade máxima. Os dois times vão deixando o gramado. A Milena Costa está no Pasto Areia para trazer os destaques desta primeira etapa, Milena. Exatamente, Andrezinho. A gente está aqui com o Garré. Garré, que é muito importante nesse sistema ofensivo, principalmente, né? É essa referência para o time. Agora, sofrendo esse gol agora no finalzinho, o que o Novo Hamburgo vai fazer para conseguir pelo menos um empate ou sair com a vitória, que é muito importante nesse momento para o time do Novo Hamburgo? Sabemos da dificuldade que é jogar aqui, né? Agora fizemos um bom primeiro tempo, acho que é lances aí que é muito duvidoso, mas enfim, ver com o professor o que tem para corrigir e voltar para esse segundo tempo melhor e tentar empatar, quem sabe virar. Tá certo, tá aí o Garré. Agora vamos com ele, o autor do gol. Tudo bem, Fábio tá por aqui agora fazendo seu 36º gol na carreira, mais um gol de pênalti, Fábio. Queria te perguntar a importância desse finalzinho agora, voltar com um fôlego maior para o segundo tempo e como é que vocês veem isso como vantagem para terminar bem a partida aqui no Pasto da Areia, aqui em casa. Jogo bastante difícil, né? A gente tá com o jogo, o primeiro tempo controlado, né? A gente sofreu muito pouco, mas também não conseguiu ser efetivo na nossa criação. A gente conseguiu com a criação fazer sofrer o pênalti, que foi feliz de converter. O mais importante de tudo é a gente voltar para o segundo tempo concentrado, porque tem sendo um jogo muito difícil, muito competitivo, voltar concentrado para a gente manter a vitória. Tá aí o Fábio, concentração, Andrezinho e Colin, o goleiro que é bem assediado aqui na saída do vestiário, viu? É o cara do São José, o grande destaque. Falando em destaque, você deixa a gente vai para o intervalo, Colin. Novo Hamburgo obrigatoriamente vai ter que sair para o jogo. Daqui a pouco a gente volta com mais destaques da 10ª rodada do Gauchão aqui em GZH e no ge.globo.rs. Ô pai, lembra desse cofrinho? Eu era bem pequenininha, juntando moedinha por moedinha para fazer minha poupança e comprar uma camisa nova. E tu acreditou que eu consegui?
E eu consegui, porque eu contei com a tua ajuda, né? Eu lembro que passando o teu cartão pra completar o valor. Eu nunca vou esquecer. E agora, é minha vez de retribuir. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Sicredi, patrocinador oficial do Gauchão.
De volta com imagens do estádio do Passo da Areia, no exato momento que vão regressando a campo os jogadores do Novo Hamburgo. O placar é 1 para o São José, 0 para o Novo Hamburgo. É campeonato gaúcho, a rodada é a número 10. O gol foi do Fábio cobrando o pênalti. Quem avalia o primeiro tempo é Rafael Collin. Um primeiro tempo em que o dono da casa, o São José, teve mais iniciativa, propôs o jogo desde o início. A gente vê aí um chute de fora da área, as chegadas eram tímidas. Acabaram se concentrando muito nas cobranças de lateral do Nonato. Aí foi uma outra jogada pelo lado esquerdo, mas a boa defesa do Maticoli. E aí já vem o primeiro lateral do Nonato, de muitos outros que ele fez igualzinho. Colocando para a área como se fosse um escanteio. Aí já é outro lance, ó. Já é o segundo. E o Novo Hamburgo chegava em contra-ataques. Aí o Raí, lateral esquerdo, chega, mas há o desvio. Mais uma vez o latereio do Nonato. Uma bola alçada para a área do São José, o cabeceio ficou fácil para o Fábio. Aí o São José começou a encontrar mais espaço. Foi a melhor chance do jogo, esse chute do Mateuzinho de fora da área. Ó, aí o São José já estava se impondo um pouquinho mais em relação ao Novo Hamburgo, que nem escapava mais no contra-ataque. E aí essa jogada ela vem trabalhada desde a intermediária ofensiva, foi uma boa jogada, até uma exceção do que propriamente foi o jogo, que se concentrou muito em bola aérea. Aí o pênalti bem marcado pelo árbitro, e aí o Fábio com tranquilidade, o Maticoli saltou antes para o lado direito e o Fábio apenas tirou do goleiro adversário, colocou para o fundo da rede, e aí na sequência já terminou o primeiro tempo. Foi um gol super importante para o São José voltar com mais tranquilidade para a segunda etapa. E os dois times já estão no gramado e teremos uma alteração para cada lado. Ao menos é o que está aparecendo ali. A Milena Costa, dentro de instantes, já confirma para a gente quem está saindo e quem está entrando, tanto no São José quanto na equipe do Novo Hamburgo. Vamos nessa então, Andrezinho. Vamos. Sai o número 4 do São José, o Jadson, para a entrada do 16, Neco. E no Novo Hamburgo sai o número 8, Felipe Fraga, para a entrada do número 18, Paulinho Dias. Portanto, as duas trocas confirmadas, o Collin já vai avaliar. Apita Lucas Horn, está começando o segundo tempo. Bom, não deu mesmo para o Jadson, né, Collin? E a outra troca é o Fraga, né? Isso, né? Pelo Paulinho, né? Exato. Paulinho, que é meia, é segundo volante. Ele é um cara que dá bastante dinamismo para o meio de campo. E o Novo Hamburgo está precisando disso. Essa é a ideia do Edinho Rosa, para tentar jogar um pouco mais. O Novo Hamburgo vai ter que sair mais para o jogo, senão vai ficar numa situação delicada. Indo para a última rodada, brigando com a Avenida para ver quem permanece no gauchão do ano que vem. Porque é bom lembrar que o Ipiranga está ganhando o seu jogo contra o Santa Cruz. E no caso do Jadson, reavaliou agora no vestiário com mais calma, um problema no posterior da coxa esquerda, não teve condições, e aí tem que ver, a gente vai observar agora em que posição exatamente entra o Neco. Se segue com três zagueiros do São José. Ele, ó, marcando o Garré. Então está mais adiantado como volante. Lado esquerdo, Alessandro Vinícius, dominou, caprichou no cruzamento, a tentativa de cabeceio do Caian, a bola foi direto pela linha de fundo em tiro de meta. Então o Neco entrou na dele, volante, e aí o São José agora fica com dois zagueiros, o Fredson e o Thiago Pedro. O goleiro Maticoli vai recolocar a bola em movimento, 1 minuto e 15 deste segundo tempo, 1 para o São José, 0 para o Novo Hamburgo. A classificação do gauchão está mudando com estes resultados parciais. No outro jogo está 1-0 lá em Santa Cruz do Sul para o time do Ipiranga. Gol marcado pelo Zé Vitor, curiosamente também de pênalti, né? Dois gols de pênalti nesta noite. São José troca passes na defesa. Thiago Pedra. Chutão vai lá para o ataque. René briga contra a marcação. Ganha. Perde para o Santiago. E depois comete a falta segundo a arbitragem. Falta favorável ao Novo Hamburgo. No momento, o São José está pulando para o sexto lugar, o Ipiranga para o oitavo, os dois vencedores da noite. Quem está deixando a zona de classificação é o São Luís, está caindo para o nono lugar. Pela direita, a parede, ele briga com a marcação e ganha um arremesso lateral. São Luís vale muito aquela questão da campanha do São Luís, ela foi meio que ilusória. Tinha até a rodada passada só uma derrota, mas 7 empates. E agora tá pagando, né? Já tá fora da zona de classificação exatamente por isso. Pois a é. Sorte do São Luís, Colin, é que na última rodada em Juiz ele vai pegar o rebaixado Santa Cruz. Isso pode lhe dar um fôlego, mas nesse momento não depende só dele para entrar entre os oito, né?
ele já está fora da zona. Aí é que tá, é curioso isso, eu não achei ruim a campanha do São Luís, percebo que há times piores que o São Luís nessa competição, mas como ele empatou muitos jogos, foi ficando para trás, só ganhou um. E acabou ganhando só um, então ganhou do Avenida, ganhou de 1-0 do Avenida. Um gol que foi entregue pelo goleiro do Avenida, inclusive. É. Você vai lembrar que é aquela bola que o Rua Carneiro vai recolocar em jogo, e ele recoloca a bola exatamente onde está o Morbeck, o centroavante do São Luís, e ele faz o gol. Então, tem dificuldades para... Mostra bom futebol, mas para concretizar em gols o time lá de Juí. E não perdeu para a dupla Grenal e não perdeu nem para o Juventude. Exatamente. E aí a falta em cima do Anilson, ó. Fica na reclamação por ali o Caian, mas a falta está marcada e ela é perigosa. Paulinho Dias já está ajeitando para cobrar. Está aí o lance de novo, ele travou, né? Deu um toque por baixo ali, acertou realmente a perna do lateral direito da equipe do Novo Hamburgo. Paulinho Dias, ele e o De Paula, já saiu o De Paula do lance. De Paula que foi amarelado no final do primeiro tempo, o sexto cartão do jogo, o terceiro dele, ele está fora da última rodada. Portanto, o De Paula não vai enfrentar o Caxias na última rodada, sábado, no estádio do Vale, em Novo Hamburgo. Alessandro Vinícius na barreira. Conversa com ele ali o árbitro, dando orientações, onde pode posicionar o braço, onde não pode. Paulinho Dias vai cobrar falta. Pode ser perigoso o lance. Tem homens altos a equipe do Novo Hamburgo na área. Partiu Paulinho Dias, levantamento é feito. Tira a defesa da equipe do São José, que vai tentar sair no contra-ataque. Recuperação é do Novo Hamburgo, ficou com o Garré pela esquerda, ele tem habilidade, finta 2, ergue na área, corta Alessandro Vinícius, sobra do Novo Hamburgo, vai sair em lateral para o Anilson cobrar. Paulinho está aqui pela direita de novo. Ó, o Anilson agora vai, não, mas o Nonato vem lá atrás, vem o Anilson, jogou para a área, tirou a zaga, ainda tem a chance, o giro. Bate na zaga, mais uma conclusão em cima da defesa. Insiste o Novo Hamburgo. Agora pegou muito mal na bola. O De Paula, ela ficou fácil para o Fábio Rampi. Já sai aqui na esquerda com o Alessandro Vinícius. Ele bota na corrida, leva vantagem, sai do primeiro, sai do segundo e adiantou, apareceu no meio do caminho o Marcão. Vai trabalhando o Novo Hamburgo, vai tentando sair do campo de defesa em busca do empate. Perde por 1-0, são 5 do segundo tempo. Lançamento lá do lado esquerdo, é para De Paula. Tem a cruzada, a bola atravessa a extensão da grande área. E aí depois um toque do parede, jogou o cara quase que fora do estádio ali, né? Na cobertura que fazia o Nonato. É, deu um empurrão ali o parede. Novo Hamburgo está tentando, está marcando mais presença no campo de ataque. Também tem colocado bolas para a área, para a tentativa do parede cabecear. E o São José está esperando um pouco mais nesse segundo tempo. O cara que está caído na área foi quem se chocou com o parede primeiro, o Nonato. Ó. Ele vai levantar o braço lá e cai. Aqui era o Caian que estava na cobertura. E o Nonato ficou ali, teve um braço com braço e ele sentiu. Está caído no gramado neste momento, sendo atendido pelo departamento médico. Tem um corte no rosto. Portanto, está ali sendo atendido o Nonato, camisa número 17. Bom, a situação do Novo Hamburgo vai se complicando. Como disse o Colin, ele está ficando com 9 pontos. Neste momento, ele está sendo ultrapassado pelo Ipiranga, que está vencendo. Ele vê atrás dele o Avenida com 8. E os dois, em tese, vão brigar para não cair. A gente está pegando aqui porque o São Luís pega o Santa Cruz, que está rebaixado na última rodada. O São José, claro, pega o Avenida exatamente nesta briga. E a situação é a seguinte, o Avenida tem 8, o Novo Hamburgo 9. Os dois têm o mesmo número de vitórias e neste momento o saldo do Novo Hamburgo é pior. Só que o Novo Hamburgo, claro, tem um ponto a mais. Mas, se o Novo Hamburgo perde para o Caxias, que ainda briga por classificação... Mesmo jogando em Novo Hamburgo, basta o Avenida empatar para rebaixar o Novo Hamburgo. O Novo Hamburgo precisará, no mínimo, de um empate em casa. E aí, se ele empatar indo a 10 pontos, ele vai ter que torcer para o Avenida não ganhar a sua partida diante do São José, jogando em Santa Cruz do Sul.
E pro Avenida pode valer até a classificação. O Avenida e pro Novo Hamburgo também, eles estão naquelas de que pode não cair e pode classificar. Exato. E, só que assim, tem São Luís e Ipiranga também, que não podem vacilar, porque eles estarão logo acima de Novo Hamburgo e Avenida. O São Luís, para mim, tem a vantagem porque pega o Santa Cruz. Em casa, né? Já o Ipiranga pega o Brasil, jogo duro, o Brasil tentando era ficar no G4. Quem cair, vai cair jogando em casa. É, curioso isso, né? Percebeu? Novo Hamburgo joga em casa, Ipiranga joga em casa, Avenida joga em casa, exatamente. E o São Luís joga em casa. Também. É, teremos uma torcida... frustrada em casa. Exato. Porque os visitantes, nenhum deles pode cair. O São José está indo a 14 pontos nesse momento, está garantido na primeira divisão. E o Santa Cruz é o único visitante que já está rebaixado. É bem, bem observado pelo Rafael Colli em cima da tabela. Teremos um rebaixado em casa na última rodada. Mateuzinho pelo São José dá um bico na bola. Tira o perigo dali e vai garantindo 1-0 para o Zequinha em cima do Novo Hamburgo. E o Santa Cruz sendo rebaixado em casa agora. É, exatamente. Né? Oficializando hoje na sua casa um rebaixamento. Fez um belo trabalho de reconstrução do seu estádio. Eu estive por Santa Cruz do Sul esse ano e pude observar, enfim. Né? O gramado está muito bom, foi elogiado. O Inter chegou a jogar lá com o seu time principal, exatamente para o campo dar boas condições. Mas, história aquela, a gente vê isso acontecer muito, né? Quando os clubes têm pouco recurso, eles acabam, quando priorizam e têm que priorizar, por vezes a estrutura, acabam não tendo, né, tanto recurso para formar boas equipes. É o que acontece com o Santa Cruz, né, que trocou de treinador, saiu o Paulo Henrique Marques, entrou agora o Pedro Yarley, está caindo para a divisão de acesso, vai ter que fazer... manter o trabalho que fez de reestruturação e agora focar no campo para em 2025 tentar o retorno para a primeira divisão. E claro, no segundo semestre tem a Copa da Federação, que pode render aí também uma classificação para uma Copa do Brasil, por exemplo, para a equipe lá de Santa Cruz do Sul. Falta Paulinho para cobrar pelo Novo Hamburgo. Ergueu na área, toque de cabeça na tentativa do Marcão, voltou para Garré. Ele ergue a bola em direção ao gol, Fábio dá um soco. Tira de dentro da área. E aí depois tem um empurrão, né? A falta cometida pelo Raí em cima do jogador da equipe do São José. Tá caído lá no gramado. O jogador do Zequinho, o Caian. Falta desnecessária, na verdade. Quem cometeu não foi o Raí, foi o Bahia, camisa número 17. Sem pressa, o Fábio vai fazer a cobrança. O jogo tá morno nesse segundo tempo, né, Colin? Morno. O tentou e o São José tá... tá dando a segurada, né? São José sentou no resultado, como a gente costuma dizer. Espera também o Novo Hamburgo sair um pouco mais para ver se encaixa o contra-ataque, se tem mais espaço para jogar. É uma estratégia, né? E o Novo Hamburgo sobe para o ataque, mas ainda sem tanta organização, né? Essa aqui é a realidade, acaba ficando só na bola aérea também. Garré, bola na esquerda para De Paula. Sai do marcador. Robson. Trabalha aqui na direita para Anilson. O passe foi curto, mesmo assim o Anilson conseguiu dominar. Olhou para a área, já tem cruzamento. Buscou o Parede, passou por ele. Não passou pelo Fredson. Garré, pressão é do Novo Hamburgo. Se atrapalha o De Paula. Perde, fica para René. Vem contra-ataque do São José. Carrilho organiza pelo meio. Lá vem ele. Meteu aqui na esquerda, chegou no Caian, devolução no Carrilho, por dentro, pintou o segundo. Gol! René para o São José, numa jogada muito bem trabalhada no contra-ataque, contra-ataque de manual, de pé em pé, bola muito bem trabalhada pelo São José, Carrilho conduziu de trás, abriu aqui na esquerda para o Caian, recebeu e aí Carrilho pifou, disse para o René, faz e me abraça, René botou para o fundo do gol, mais um dele no campeonato, é o terceiro, é o segundo do São José no jogo, 11:30 do segundo tempo, o São José vai garantindo a vitória no Passo da Areia, Colin. Falávamos sobre isso um minuto antes de acontecer esse gol do São José, o Zequinha postado mais defensivamente, segurando 1-0, mas pronto para um contra-ataque. E que contra-ataque! Acabou se aproveitando
da falha do De Paula, que dominou mal a bola. O Robson estava muito adiantado, o volante, o cão de guarda da equipe do Novo Hamburgo. E aí essa bola de pé em pé, super bem trabalhado. O Carrilho dando uma assistência espetacular. E o René fazendo talvez o gol mais importante da temporada até agora para o Zequinha, que vai dando aquela boa respirada no campeonato e confirmando presença entre os classificados. É o artilheiro isolado agora, 3 gols do São José. O René, que é jovem da base de São José, tá, Andrezinho? Tem 2 gols marcados no gaúcho, tem 3 agora, né, marcados nesse gauchão, e além de uma assistência. E ó, o René foi o cara que marcou o primeiro gol do São José no gauchão 2024, no jogo contra o São Luís. Então tá aí, marcou o primeiro gol e agora tá fazendo esse gol muito importante. É, gol importante sim do René, gol que vai garantindo a classificação. Jovem, como disse a Milena, revelado na base. Alessandro Vinícius cruzou, pintou o terceiro. Por detalhe, o René não chega para guardar. Se desestabilizou agora o time do Novo Hamburgo. Sentiu o segundo gol. E claro, agora vai ter que se abrir o máximo possível o Edinho Rosa. E vale aquela questão do saldo. A gente falava há pouco, né, na briga pelo rebaixamento. Ele ainda tem, claro, a vantagem de 1 ponto sobre a Avenida. Mas é bem complicado, né? Os critérios podem pesar em algum momento na rodada decisiva do Campeonato Gaúcho. Que você vai acompanhar toda ela conosco. 4 jogos aqui no ge.globo/rsngzh, né? E os jogos da dupla Grenal, né? O jogo do Grêmio na RBS TV, o jogo, aliás, do Internacional com o Juventude, e o jogo do Grêmio você acompanha no Premier. Enfim, você vai ter todos os jogos, todo o acompanhamento, e claro, né, durante o sábado à tarde, com os 4 jogos envolvendo as demais equipes, você também vai ficar sabendo os jogos da dupla Grenal, os resultados e a classificação e o emparelhamento de quartas de final e também a luta contra o rebaixamento. De Paula tenta jogar lá na esquerda, tem falta em cima dele, cobrada rapidamente pelo Novo Hamburgo. Agora a pressa está no jogo, né, para o time de Novo Hamburgo. O Arthur mandou botar a bola mais à frente, cobrar exatamente no local da falta. Isso é o que faz o Robson. Raí, 2-0 Novo Hamburgo, aliás, 2-0 São José em cima do Novo Hamburgo. Vamos chegando a 15 minutos jogados nessa etapa final. Tem mais uma roubada do Zequinha. Alessandro Vinícius, ele roubou e já disparou para receber aqui no fundo. Chegou para fazer o cruzamento, a bola viaja, pintou a chance, Calazans bateu, ela foi para fora. Perde a oportunidade o time do São José de marcar o seu 3º gol no jogo. Ele ajeitou, Calazans bateu, ela tocou no jogador da equipe do Novo Hamburgo e foi à linha de fundo. Engraçado, Corin, não teve lateral até agora para o Nonato bater nesse segundo tempo. Pois é, né? Mas é mais interessante ver o gol como foi feito, com a bola trabalhada pelo chão, de pé em pé, do que através da cobrança de lateral. Mas são duas armas que estão sendo bem executadas, digamos assim, pelo São José. Alessandro Vinícius jogou lá na segunda trave, pro Pedra, escorou, ela foi na linha de fundo. Maticoli tem pressa no Hamburgo, perde por 2-0. Para a equipe do São José. Estou olhando aqui, André, os gols marcados pelo Novo Hamburgo. O que consta aqui na tabela de classificação, nesse item, gols marcados, resume exatamente o que a gente está vendo na partida de hoje. A dificuldade ofensiva do Novo Hamburgo. O Parede lá na frente, com enormes dificuldades de receber uma bola, morrendo de fome, como a gente fala na linguagem popular, esperando ser abastecido pelos companheiros e nada. 6 gols marcados ao longo da competição. Só tem mais gols que o Avenida, que tem 5. Exatamente. Até o Santa Cruz, que faz uma péssima campanha, tem mais gols que o Novo Hamburgo. 7. É, aí a gente vê realmente por a dificuldade tá o Novo Hamburgo. Sinal de alerta ligado no Vale dos Sinos. Disparou pela direita, Mateuzinho. Cruzou para a área. Tirou o Marcão. Recuperou Calazans. E aí o Santiago jogou para a linha de fundo. Tentou dar de malandro o Santiago, proteger mais a bola, tocou nele. Nitidamente ela toca nele. Ele ficou fazendo uma proteção, não sei para o quê. E aí deu o escanteio para o time do São José. Ele poderia ter tirado a bola da área. Calazans e Carrilho. Jogadaça do Carrilho, né? Porque ele recuperou a bola no segundo gol aqui atrás. Deu o passe na frente. Passou para dar opção e fez o cruzamento perfeito. Fundamental aquela passagem dele para servir como opção, para abrir a zaga adversária, e a assistência foi perfeita. E ele quem vai cobrar o escanteio.
partiu para a bola, levantamento, tirou a zaga. A sobra, Caian arriscou, ficou nas mãos do goleiro Maticoli, que com tranquilidade faz a defesa. Ele busca o Bahia aqui na direita, Eric Bahia. Vem o chutão do Anilson, lá para o Parede, isolado, perdeu mais uma. Perdeu agora para o Mateuzinho na cabeça o Parede. Agora que o Mateuzinho tem a metade da altura do Parede. O André, mandar um abraço para o radialista Rafael Souza, que está nos acompanhando, torcendo para o Novo Hamburgo. Não está fácil a situação do Rafael, mas um abraço está na audiência aí do nosso programa. É, vai ter que torcer bastante. Lançamento do Anilson lá para frente. Parede, matou no peito. Brigou ali o Parede. Agora tem a cama de gato do Parede. E aí está estatelado no gramado o jogador da equipe do São José. E é o Nonato, coitado do Nonato. Dois choques com o Parede. Um deu toquinha para ele e agora essa cama de gato que ele cai no gramado e vai sentir bastante. E temos em GZH 13 mil visualizações simultâneas. Abração para todos que estão nos acompanhando também. Grande abraço para quem nos acompanha em GZH e também no ge.globo.rs. Esse serviço do Grupo RBS disponibilizando para você imagens dos jogos do Campeonato Gaúcho. O Gauchão Raiz, o Gauchão 2024. E com os três gols marcados... Andrezinho. Liga, Milena. Vão ter duas trocas aqui no Novo Hamburgo, tá? Para tentar reverter a esse placar. Entra o número 19, Édipo, no lugar do 10, Garré. E entra o número 20, Barbieri, no lugar do número 11. Acho que é do 17. Opa, perdão, 20 no 17, isso mesmo. No número 17, Eric Bahia. Portanto, duas trocas. Vai ficar com dois centroavantes grandões, literalmente grandões. Édipo e Luan Parede. E coloca o Barbieri, que é aquele lateral que faz outras funções, né? É nitidamente a ideia da bola aérea, né? Essa é a aposta do Edinho. Novo Hamburgo que está com dificuldade de jogar, de tabelar, de aproximar. Desde o início do jogo, o campeonato inteiro, isso se traduz de novo, repito, no apenas seis gols marcados ao longo da competição. Então vai para a última alternativa, quase que um desespero, é a bola aérea para esses dois centroavantes. Vamos ver como é que vai ser essa questão toda, da movimentação. De Paula lá está pela esquerda. Já vê aqui, ó, fechando o Édipo, vai entrar aqui na área e o Lua Parede está por lá. E o Barbieri está aberto aqui na direita. Ó, o latereio, ó. Vai tentar também, mas igual do Nonato não tem. O melhor lateral do gauchão, do Nonato disparado. Porque é uma arma, né? É. Raí. Atrás para o Paulinho. Tentou a cruzada, não deu certo. Voltou para o Santiago. Jogou na área. Literalmente jogou na área. Jogou nas mãos do Fábio, que não teve nenhuma preocupação para fazer a defesa. Experiente, capitão da equipe do São José. Dois gols nesse gauchão, 36 na carreira. O anterior que ele fez foi na Arena contra o Grêmio de pênalti. Olha o Mateuzinho. Disparou que nem uma flecha pela direita. Corta a zaga do Novo Hamburgo. Recuperação é do São José. Mateuzinho. A bola vai ser invertida aqui do lado esquerdo. Caian domina. Pra cima da marcação. Olha ali, ele ia meter um elástico. Caian, que estilo, hein? Mas não deu certo, não conseguiu fazer a jogada. Ele fica reclamando, ele queria um toque do Anilson. Foi ousado agora o Caian, que fez um belíssimo gol nessa meta aí do lado esquerdo. Um gol de voleio contra o São José. Tá na lista dos concorrentes ao prêmio Bucha, né? De gol mais bonito contra o Juventude. Vitória de 1-0 do São José contra o Juventude. Lateral favorável à equipe do Novo Hamburgo. Dá uma avançadinha ali em direção ao campo de ataque. Está ali o técnico Edinho Rosa, próximo a Nilson, que vai fazer a cobrança. Aquele pênalti no fim do primeiro tempo dificultou muito a vida do Novo Hamburgo, né? O jogo se encaminhava para um 0-0 e o pênalti aconteceu. O São José abre 1-0, vai para o intervalo tranquilo, volta com uma proposta de contra-ataque, faz o 2-0, está, por sinal, sendo muito bem executada essa proposta do China Balbino na noite de hoje. Carrilho abre lá na direita para o Pedra, que não teve controle da bola. Lateral para o time do Novo Hamburgo. Lateral vai ser cobrado. Não, tá demorando, Raí. Demais até. Vai se fechando o São José.
Só agora ele cobra. Joga em direção à área. Édipo dá uma raspada de cabeça. Ela sai nas mãos do goleiro Fábio. Se antecipa ali uma possível chegada do Luan Parede. Reclama ali o Fábio, cria mais opções. Neco. Abre aqui do lado esquerdo. Alessandro Vinícius. Gira em direção ao campo de ataque. René reclama e o árbitro dá o toque do Anílson, que também reclama com o árbitro pela marcação da falta. E esse é o técnico China Balbino fazendo orientações. Tem o lance de novo, ó. Realmente ela toca no braço direito do Anílson, não há dúvida nenhuma sobre a marcação da falta, que vai ser cobrada agora pelo Alessandro Vinícius. Carrilho ao lado dele. Pode pintar mais um cruzamento. Carrilho é bom na bola parada. Alessandro Vinícius segue por ali ainda. Carrilho é um dos bons volantes desse campeonato gaúcho, tem habilidade. Dentro do possível consegue fazer esse time do São José jogar. A gente sabe que para os próprios jogadores do São José é difícil trabalhar a bola no passo da areia, né? Olha o Carrilho, combinadinha por baixo. Tentativa do passe do Calazans era pro lado esquerdo para o Alessandro Vinícius. Brigou no alto o Mateuzinho. Bola na frente da área, pintou o terceiro, gol! É do artilheiro, é dele, é de René a 24 minutos do segundo tempo, para fazer o terceiro gol da equipe do São José, o quarto dele no gauchão. René balança a rede mais uma vez, 24 do segundo tempo, 3 para o São José, 0 para o Novo Hamburgo. Tá aí o lance de novo. René pegou bonito na bola, encheu a rede do Maticoli, Colin. A gente viu agora aí na origem do lance, o Robson, volante, sequer saltou. Ó, de novo, o Robson, volante, sequer saltou com o jogador de São José para a disputa dessa bola. E aí vem a assistência, um cabeceio direcionado para o René, que bateu muito bem na bola, tá confiante o guri. Golaço. E o Novo Hamburgo tá jogando a toalha muito cedo, hein? Olha, tá perigosa a vida do Novo Hamburgo. Bem perigosa. Começou a chover por aí ou é impressão minha na imagem, hein, Milena? Não é impressão tua, tá, André? Não tem imagem minha nesse momento da transmissão, mas eu estou de capa de chuva aqui, ó, bem protegida, porque começou uma chuva bem forte aqui no Passo da Areia, tá? É, então te esconde aí, né? Te protege aí, porque... A chuva a gente sabe que acaba não sendo bem legal, assim, não. Né? Mesmo que a temperatura tenha passado o dia inteiro uma temperatura, é para se dizer, de média para alta em Porto Alegre. 25,5. Bom, o jogo está decidido, né, Colin? 3-0 no Hamburgo. Agora tem que cuidar até para não tomar mais, né? Exato, já tomou muitos gols. A vitória de 1-0 até seria muito justa, ok? Mas o Novo Hamburgo não está fazendo por merecer... um resultado melhor, sequer uma derrota por menos gols. Acabou meio que jogando a toalha, como eu falei há pouco, né? Não dá pra desistir no lance ali como o Robson desistiu. A gente viu o Anílson agora de novo, ó. Antes ele já tinha reclamado da arbitragem, agora ele empurrou o adversário. O Novo Hamburgo parece desestabilizado, ó. Desnecessário o que fez agora o Anílson com o Caian ali, né? Além de machucar um colega de profissão, ainda pode arranjar uma confusão, né? A possibilidade é muito grande de que isso venha a acontecer. Tá o cartão na mão do árbitro. Ele deu o cartão, né, Milena? Então, ainda não levantou o cartão, mas agora tá anotando aqui. Vamos só verificar aqui, só um segundinho, André. Acho que se ele tá anotando é porque ele vai dar pro Anílson. O Anílson jogou, arremessou, o Caian fora do campo. Como não, disse o Colin, desnecessariamente. Um metro já fora das quatro linhas. Então o amarelo foi bem aplicado. Sem nenhum motivo, né? Tá saindo na maca até o Caian pra ser atendido. Falta cobrada. Abraço para a querida jornalista Débora Oliveira, acompanhando também a nossa transmissão. Trabalha o time do Novo Hamburgo. Beijo para a Débora, que está com a gente também. Olha o Parede.
fez o seu trabalho, fez a parede na frente da área, ficou para ele, ajeitou, pintou a chance, mas aí pegou mal o Robson na bola, apareceu lá no ataque, tentou concluir pro gol, jogou lá na arquibancada, sem nenhum perigo. Aí o goleiro Fábio agora, já estava falando, tinha 10 minutos, a gente falou que estava dando uma morcegada no jogo, dando uma acalmada. Agora, com 3-0, o São José não precisa se desgastar. Olha o erro. Errou por ali o Carrilho. E aí, mas a bola voltou lá no campo de defesa do Novo Hamburgo. Um jogo garantido, né, Colin? Agora é só esperar. Andrezinho? Diga, Milena. Vai ter substituição, tá? O número 23, Pipo, entra no lugar do número 9, Parede, no Novo Hamburgo. Portanto, temos mais uma troca no time do Novo Hamburgo. Parede está indo embora aos 28 minutos e meio. Já está saindo ali pela lateral do campo. A gente está vendo a saída do Luan Parede, camisa número 9. É pouco acionado, teve muita dificuldade também com os defensores, antes com 3 zagueiros do São José, no segundo tempo com 2. Sofreu bastante no jogo de hoje o Parede. Tem a confirmação, Pipo 23 no lugar do Parede. Agora tem Édipo e tem Pipo para formar a dupla de ataque. Tentou jogar lá na direita o Calazans, tem uma falta. Vai ter uma advertência do árbitro de forma verbal apenas. Para o jogador que é o Raí, que foi quem cometeu a falta na equipe do Novo Hamburgo. Os gols do Renê no Gauchão, como disse a Milena, contra o São Luís na estreia. E depois ele marcou contra o Guarani de Bagé. 2 jogos que terminaram empatados em 1-1. Com mais os 2 de hoje, chega a 4 gols na tabela de classificação dos artilheiros. O René ia entrar na briga, né? Entrar na briga pela artilharia, porque o Michel tem 5 até agora neste Campeonato Gaúcho. Michel do Guarani de Bagé. Olha o Alessandro Vinícius aparecendo por ali para desmanchar a tentativa de ataque da equipe do Novo Hamburgo. Mas o árbitro parou o jogo lá atrás, falta na origem da jogada. Por isso, nada estava valendo esse lance aí. A falta foi marcada mais atrás ali, próximo à intermediária. Esse é o Paulinho. Paulinho Dias, preparado para cobrar. Camisa número 18. 30 minutos jogados. Chove em Porto Alegre, chove no Passo da Areia. E o São José faz 3-0 no Novo Hamburgo. Vem o Paulinho. Ergueu na área, tirou a zaga mais uma vez. Tá bem a defesa do São José na bola aérea. A insistência do Novo Hamburgo lá pelo setor esquerdo. Ela é recuada. Raí chuta em direção à grande área. Tem um choque ali entre zagueiros e o Santiago. E agora a bola é girada para o ataque pelo Alessandro Vinícius. O cara do jogo tá aí, é o René. Ele conseguiu ganhar um lateral. Essa eu já tinha falado do René num outro jogo que eu fiz, Colin, que me chamou a atenção pelo posicionamento, a movimentação, a técnica, né? A Milena disse há pouco que ele é um jogador das categorias de base e é um jogador jovem, ele tem 20 anos. É um cara a ser observado. Com certeza, um atleta a ser observado. E outra, detalhe importante, como bate bem na bola, né? O gol que ele fez, o segundo gol, Foi de muita força, de muita potência. O gol do 2-0, que foi o primeiro dele, também com muita precisão. E também lá contra o Juventude, né? Aquele sem pulo dele. Não, lá ele caiu. Ali foi o Caio, ele foi o Caio. Ele é contra o Guarani, contra o São Luís na estreia. Ele faz contra o São Luís na estreia, que é 1-1 no Pastareio. Andrezinho, ó. Diga, Milena. Para contribuir sobre o René, ele agora está no top 2 artilheiros do Gauchão. Em primeiro lugar, o Michel com 5 gols. Em segundo lugar, agora empatando com o René, Lucas Barbosa do Juventude. Então, tá aí, querendo um passinho nessa artilharia do Gauchão. É, entrou na briga o menino, está com 4 gols. Entrou na briga aí com o Michel, experiente Michel, do grande Guarani de Bagé. Que campanha faz o Guarani nesse Campeonato Gaúcho, né? Surpreendendo a todos, estando em terceiro lugar.
e com o Lucas Barbosa do Juventude. Jogador revelado pelo Santos, o Lucas Barbosa, que vem tentar retomar o seu bom futebol aqui em Caxias do Sul, jogando pela equipe do Juventude. Guarani é, sem dúvida, a grande surpresa positiva desse campeonato. Diga lá, Milena. Para dizer que vai trocar o São José, tá? Vai entrar o número 6, Augusto, no lugar do número 5, Thiago Pedra. Portanto, está indo embora o Pedra, que já tem cartão amarelo, né? Está entrando o Augusto ali com a camisa número 6 no time do China Balbino, Colin. Ah, ele se dá o luxo de preservar seu jogador, inclusive, né? Que é de confiança do China Balbino. O Thiago Pedro, que é zagueiro, também joga de volante. É um nome muito respeitado no São José. O cara já teve bons momentos no clube. Então o China preserva o jogador. Enquanto isso, ele conversava com o Neco já para orientar como é que vai ajeitar aquela defesa, né? Porque o China vai mudando bastante. É o time que eu acho que mais muda taticamente durante os jogos do Campeonato Gaúcho. É o time do São José. Por vezes joga em linha de 4, joga às vezes com 3 atrás, né, e 4 no meio e 3 na frente. Ele vai variando, ele vai buscando alternativas. E está conseguindo se colocar aí entre os 8 melhores da competição. E a importância, claro, fazendo um 3-0, inclusive de saldo de gols, né, além dos 3 pontos que está conquistando. Com os 3 pontos está avançando para 14, com 3 vitórias. E agora já sai do saldo negativo, Colin, para saldo positivo. Tinha menos 2 o São José. Agora ele já tem saldo 1. E com 11 gols marcados, sabe o que está valendo para ele? Passar o Brasil de Pelotas, que tem 14 pontos, 3 vitórias, saldo 1, 9 gols marcados. O São José com 11 está passando o Brasil. É, com a vitória simples, ele não passaria o Brasil. Exato. E aí, como fez esse placar elástico, por isso que é importante não baixar o ritmo, né? Mesmo tendo feito 1-0 no primeiro tempo, São José se organizou para buscar esse resultado maior e conquista agora a 5ª posição. Alessandro Vinícius fez a fila, mas aí na hora da tentativa da conclusão teve o corte. E depois um toque ali, meio desequilibrado no lance, acabou tocando com a bola, o Nonato, a falta está marcada. Mas é exatamente isso, é a importância de, né? E pode passar o Juventude, porque o Juventude enfrenta o Inter, né? Se o Juventude empatar com o Inter e o São José ganhar seu próximo jogo, o São José termina a primeira fase à frente do Juventude, inclusive. Olha, a importância. São José agora já é o 5º colocado. Ele abriu a rodada em 7º, estava indo para 6º com 1-0. Com os 3-0, ele pula para o 5º lugar. Portanto, gols importantes também contam para o time do São José. Inter, Grêmio, Guarani e Juventude no G4. São José, Brasil, Caxias e Ipiranga completando o G8. São Luís e Novo Hamburgo em 9º e 10º, zona do rebaixamento. Alô, Santa Cruz do Sul. Avenida e o Santa Cruz, que esta noite está sendo rebaixado matematicamente com a derrota, que por enquanto é parcial de 1-0 para o Ipiranga lá em Santa Cruz do Sul. Tem uma falta ali cometida pelo Robson, ele reclama com o árbitro à distância. O René reclama que queria um cartão, porque diz que está apanhando bastante. O Robson deixou o braço ali, né, atingindo o René. Mas o menino é bom de bola, hein? 4 gols do campeonato, boas participações. Marcos Calazans é o 10, preparado para fazer a cobrança com a canhota. Alessandro Vinícius, o 18. Olha o gol. Gol lá em Santa Cruz do Sul. É gol do Santa Cruz. É gol de Pablo. 1 para o Santa Cruz, 1 para a equipe do Ipiranga. Para o Santa Cruz não está valendo nada. Está ainda a 4 pontos, só pode chegar a 7, não poderá nem deixar mais a lanterna da competição. Já é o último colocado, né? De qualquer forma, se continuar empatando. A gente deve ter uns 36, 37 minutos aproximadamente também do segundo tempo. Calazans refugou, ficou para Alessandro Vinícius, jogou na área, o toque de cabeça, Mati Colli para evitar o 4º gol do São José. Por detalhe, o Zequinha não faz 4-0. E era o René que estava por ali de novo, Colin. Olha a bola na área, o toquezinho de cabeça, Mati Colli para fazer a defesa. Posição legal, na mesma linha. Falta super bem batida. Falta que se não há o desvio de cabeça, ela vai para o gol. Complica muito a vida do goleiro, mas o Mati Colli foi muito bem no lance. Seria o terceiro hat-trick do René, hein?
Escanteio cobrado, Alessandro Vinícius jogou na área. É a chance, Nonato pegou de voleio, jogou longe do gol. Mas tentou o Nonato por ali. O André, com o resultado do empate Santa Cruz e Ipiranga, o São Luís volta a ser o oitavo colocado. E pegando a última vaga, e o Ipiranga fica igual com o Novo Hamburgo em 9 pontos. É, já vão para os critérios, né? O Ipiranga está ficando com uma vitória. Saldo do Ipiranga é -6, né? É, o Novo Hamburgo fica na frente do Ipiranga pelo número de vitórias. E o Avenida, bom, com um ponto a menos daí, né? Mas aí o Ipiranga, que na última rodada vai jogar em casa contra o Brasil de Pelotas, vai entrar pressionado. O São Luís é que tá ficando confortável com a linha. Ele pega o Santa Cruz na última em Juí. É. Vai ter que ganhar para ter certeza da classificação, mas é contra o último colocado, né? É, e mesmo se empatar com o Santa Cruz na última rodada, o São Luís, é difícil o Novo Hamburgo ganhar seu jogo, o Ipiranga ganhar o jogo e o Avenida. Talvez um tropece. Eu digo até mais na questão da classificação mesmo, né? Sim. Tá entre os 8. Sim, é. Que é daqui a pouco, se um desses de trás aí ganha, ele perde a posição, né? Empatar é com ele, não te preocupe, que se for pelo empate, ele tá bem. É verdade. Empatou 7 em 10. Esse risco não corre o time do São Luís. Tem 70% de empates no campeonato. Agora, um dos confrontos para a próxima fase, no momento, em Bagé, Guarani e Brasil. Sabe o que aconteceu com eles esse ano? Hã? 2 amistosos e um jogo no Gauchão, 3 empates. 3 empates, é. Eu fico imaginando o Estrela d'Alva lotado, como foi o último jogo agora, que estava bonito de se ver, mas com a torcida do Brasil, que vai em tudo que é lugar e tem em tudo que é lugar também, querendo seu espaço lá no Estrela d'Alva também. Vai ser uma festa legal lá em Bagé, sem dúvida nenhuma. Trabalha o time do São José, são 39. O Alessandro Vinícius vai parar o jogo. E Grêmio, Caxias e Inter e São Luís, né? Exatamente. Até o momento. Um jogador ali com câimbras. Não, e a gente tem que olhar depois a questão dos emparceiramentos de semifinais, já projetando um pouco mais à frente. A gente vê aí o Caian, que ficou caído no gramado, né, e sentindo ali, porque isso muda também, né? A gente tem o primeiro contra o oitavo, o segundo contra o sétimo, o terceiro contra o sexto, o quarto contra o quinto. Onde está o primeiro e o oitavo vai cruzar contra o quarto colocado na semifinal, né? É, pode ser Juventude no momento. Pode ser o vencedor de Juventude e São José. Quarto e quinto. Isso aí. E o vencedor de Grêmio e Caxias pegando o vencedor de Guarani e Brasil. É complicado para os dois lados, né? Não tem muita... Até pelas campanhas que fazem as equipes no gauchão. Lançamento à frente, o São José vai tentando chegar, são 40 minutos e meio deste segundo tempo, o Zequinha vence 3-0, vai se garantindo na primeira divisão e vai se habilitando a brigar por uma vaga até mesmo entre os 4 melhores do campeonato nas quartas de final. O São José soube deixar esse jogo tranquilo, André, foi muito bem planejada essa partida pelo China Balbino, primeiro com um esquema, 3 zagueiros, depois com outro esquema, tirando, abrindo mão dos 3 zagueiros, fazendo um gol de pênalti no primeiro tempo, no segundo tempo um contra-ataque de manual fazendo 2-0 e depois se dando ao luxo até de fazer o terceiro. Tá super bem na partida a equipe de São José. E esse ali o China Balbino que você vê orientando ali os jogadores. E uma rodada onde até agora só o Santa Cruz dos mandantes não ganhou. Todos os outros jogos tiveram vitórias de mandantes, incluindo esse jogo do São José. Prevalecendo os mandantes nesta rodada, a de número 10. Troca a bola. O time do Novo Hamburgo. Olha o erro do Anilson. Caian. Aí depois o Caian cometeu a falta porque o Anilson conseguiu colocar o corpo à frente dele, entre ele e a bola. O Anilson que tinha errado na origem da jogada. Tá aí o lance de novo, ó. Aí ele corta o caminho. Com a perna o Caian comete a falta, depois ainda bate e faz o gol, mas não vale mais nada. Mas voltou pro Caian. Ele e o Anilson de novo. Neco girou pro gol. Aí fica fácil e tranquilo pro Maticoli. 42, 3-0 São José no Passo da Areia, lançamento Maticoli, não tem ninguém lá na frente, a bola vai direto pro goleiro Fábio.
Quem abriu a contagem foi o Fábio lá no primeiro Andrezinho. Tempo. Diga, Milena. Vai trocar, tá? Nesse momento, no São José, entra o número 8, Samuel, no lugar do número 14, Rafael Carrilho. E entra o número 2, Gregory, no lugar do número 11, Caian. Depois esse lance vai levantar a placa. Então, teremos duas trocas, caiu o Alessandro Vinícius. O árbitro mandou ele se erguer. Não marcou nada, o Alessandro fica sentindo, bate com a mão no solo ali. Parece ser o mais preocupante. Isso pode mudar até as alterações, dependendo do estado físico dele. Lateral cedido pelo Pedra para a equipe do Novo Hamburgo. Mas o Pedra não, o Jadson estava por ali. Não, nenhum nem outro, os dois já saíram. O Samuel, o Augusto, isso aí, Augusto. E agora vem a troca. Carrilho tá indo embora aqui, a gente tá vendo ele sair. Um dos melhores em campo, Carrilho. Também tá poupando jogadores aí o China, hein? Olha só, se dando ao luxo de poupar. É, estão saindo ali os dois, ó. Caian e o Carrilho. O Gregory fez uma boa Copa São Paulo, jogou a Copa São Paulo. O San José foi eliminado pelo Flamengo, né? Na segunda eliminatória da Copa São Paulo. Jogador da base. E o Samuel começou o gauchão até como titular, como lateral direito. E depois acabou nessas mudanças táticas do China perdendo a sua posição. Ali o Augustão aparecendo lá na defesa. Se não me engano, São José e Flamengo se enfrentaram duas vezes, né? Isso, o Flamengo ganhou as duas. Só que a primeira foi 2-1. Isso, na primeira fase. E depois eles pegaram no segundo mata-mata. Eu lembro que esse 2-1 foi, assim, ficou uma imagem muito legal do São José de ter feito um enfrentamento bom com o Flamengo, né? Apesar da derrota. No Hamburgo, no ataque. Tentando descontar, e olha, um gol fica valendo muito. Chute de longe por cima do gol. Por que que fica valendo muito? Porque tem a questão dos critérios de desempate para a última rodada. E o saldo de gols é um deles. E dependendo, isso pode definir uma classificação ou uma queda para a divisão de acesso. Daqui a pouco a Milena vai informar para a gente os acréscimos. O cronômetro vai bater em 45. Daí a torcida do Novo Hamburgo decepcionada na arquibancada do Passo da Areia. Nesse momento, Andrezinho, 4 minutos de acréscimo. Portanto, vamos a 49 neste jogo. De Paula. Caiu feio o jogador do Novo Hamburgo ali, hein? Já pediu a maca o árbitro. Feia a queda do Édipo. E ele reclama. Olha o trabalho de mobilização do Edinho nessa próxima semana aí, para o jogo do sábado, vai ter que ser muito forte. Eu vi o Novo Hamburgo no segundo tempo, em determinado momento ali, praticamente jogando a toalha, pouco enfrentamento. Desconcentrado. Né? Desconcentrado. Vai ter que retomar o foco aí para o último jogo, para escapar do rebaixamento, se quiser. O Renê tá com câmeras lá. Olha a jogada do Alessandro Vinícius, caneteou o marcador. Que era o De Paula, que é isso, Alessandro Vinícius, hein? E o Renê sai com o Câmbio, ele pedindo, bota a bola pra fora pra eu ser atendido, ninguém bota a bola pra fora. Agora ele já se ergueu, uhum. Passou a câmera do Renê. E vem Novo Hamburgo, lá pela esquerda. Mas a bola já está com o São José, agora o Raí tira. Ficou engraçado, porque ele desesperadamente levantando com os braços sentados pra que alguém tirasse a bola do campo, ninguém tirou, então resolveu jogar o lance de novo, ó. É. Fez muito disso já, né, Colin? Ah, minha prioridade era fazer isso, inclusive. Olha aí. Não era nem o gol. Era só sacanear o rival. Pra quem não sabe, o Rafael Colin, perna esquerda, muita habilidade. Só em peladas, né, André? É. E alguns campeonatinhos amadores, pra deixar bem claro. Nada de... Andrezinho? Diga, Milena. Vivência profissional. Interrompi o artilheiro Rafael Coleman só para falar que tem substituição aqui, o número 22, Ariel, vai entrar no número 21, René, que fez os dois gols nessa partida importantíssimo para o São José. Vai curar a câmera no banco. Chamou atenção e acho que o lance faz parte, ali, o Alessandro, até acho que ali no primeiro momento foi recurso. Depois ele meio que deu uma
uma esnobadinha e o China puxou ele aqui agora de canto e deu uma chamada de atenção, né? Ficou bem nítido isso. É importante o China fazer isso, né? Porque é num lance assim que um jogo pode acabar em confusão. Um jogo tão tranquilo pro São José, encaminhando essa vitória super importante no Campeonato Gaúcho. E esse que saiu é o cara do jogo, René? Sim, sim, o cara do jogo. Claro, há outros jogadores, o Carrilho que eu citei, os carregadores de piano do meio de campo, mas quem decidiu lá na frente, quem foi importante mesmo, foi o René com seus dois gols e o seu oportunismo. E ouçam ao Colin e a mim, hein? Deem uma olhada no René, hein? Bola na área. Depois vai embora aqui do Rio Grande do Sul. Filho, ele fala, ah, jogou no São José lá no ano tal, no gauchão tal. Deem uma olhada. Não custa nada olhar com carinho. Tá aqui do lado. Tá aqui no Rio Grande do Sul. Vale pra Grêmio, vale pra Inter, vale pro Juventude, que tá na Série A. Reforçar, né, a idade dele, 20 anos, né? 20 anos. Lançamento. Pra área no escanteio. Toque de cabeça. Tira por ali a defesa com o Samuel. Apita Lucas Horn. No passo da areia, termina o jogo, 3 para o São José, 0 para o Novo Hamburgo, grande resultado do São José, está caído aí o Alessandro Vinícius, extenuado, mas um resultado fundamental, primeiro porque garante o São José matematicamente na primeira divisão, não há mais nenhum risco, e depois porque o coloca na briga pela classificação e mais por uma posição entre os 4 melhores do campeonato na última rodada. Agora a gente fica só esperando esta última rodada para saber exatamente como será esta reta final do Campeonato Gaúcho. Daqui a pouco a gente vai informar também o resultado final lá em Santa Cruz para saber se o Santa Cruz ainda tem alguma esperança ou se terminou na noite de hoje para o time de Santa Cruz do Sul. Porque ele teria que... Andrezinho? Vencer. Diga, Milena. A gente está aqui com o De Paula, que entrou para fazer a substituição ali logo no primeiro tempo, no lugar do Tanque. Queria te perguntar qual a maior dificuldade que vocês enfrentaram aqui no Passo da Areia e como conseguir agora, no próximo compromisso contra o Caxias em casa, pelo menos pontuar para continuar na zona de classificação. A gente sabia da dificuldade do jogo de hoje, né? Que o campo aqui ajuda muito eles. A maior dificuldade para a gente foi o campo. E a gente tem que buscar, de qualquer jeito, vão dar a vida para poder ganhar o próximo jogo, para poder sair dessa zona aí e tentar a classificação. Boa, tá aí o De Paula, muito obrigada, viu? Agora a gente fica aqui no aguardo de quem vai vir falar do São José. Vamos só dar uma esperadinha, eu já que chamo aí, tá, Andrezinho? Com toda certeza. Não, o De Paula falando aí, claro, a questão do gramado, ela, todo mundo fala, mas todo mundo sabe que vai jogar ali também, né, Cora? Então... Eu esperava um enfrentamento melhor por parte do Novo Hamburgo, né? O gramado é ruim, sim. O São José aproveita, sim, aproveita. Mas não dá para vir a Porto Alegre e levar 3 do São José, né? O Novo Hamburgo já fez enfrentamentos melhores, inclusive, nesse próprio gramado. E a gente vê os jogadores demorando um pouco mais do São José, porque a comemoração foi muito grande, né? É uma vitória super importante para o São José na competição. E aí o Novo Hamburgo vai fechar o campeonato sem ganhar fora de casa, né? Ele fez com o jogo de hoje a sua 5ª partida fora de casa. Diga, Milena. Andrezinho, tá chegando ele por aqui, René, marcou 2 gols na partida. Artilheiro com 4 gols, assim, saiu dos 2 para os 4 gols. Queria te perguntar, primeiro, a importância tua dentro de campo de conseguir marcar esses 2 gols. E agora o São José saindo com essa vitória e esse placar elástico aqui do Passo da Areia e muito aplaudido pelo torcedor que veio acompanhar vocês. Primeiramente, boa noite. Primeiramente, quero agradecer a Deus por essa partida. Sem ele, eu não sou nada. Muito feliz de ter marcado 2 gols e ter ajudado a minha equipe. É isso aí, vitória importante, tá bem na tabela. E agora vamos colar contra a Avenida, somar os 2-3 pontos e ficar melhor ainda. Renê, te perguntar, como é que fica aí de ter marcado esses 4 gols no gauchão? Tá ali no top 2 dos artilheiros do gauchão nesse momento. Como é que é pra ti agora, com 20 anos, estar nesse momento agora no gauchão 2024? Muito feliz, né? Deus é... Sem Deus a gente não é nada. Ele é muito importante na minha vida, acho que isso tudo eu devo a ele. E a minha família que tá sempre me apoiando. E é isso aí. Tá,
é isso aí, viu, Andrezinho? É isso aí. Valeu, terminamos por aqui com o Renê, que saiu muito aplaudido pelos torcedores que vieram no Passo da Areia. E terminou, né? Confirmado que terminou o jogo lá em Santa Cruz do Sul. Muito obrigado a Milena Costa que esteve conosco. Santa Cruz está, infelizmente, para a comunidade de Santa Cruz do Sul, rebaixado mais uma vez para a divisão de acesso. Durou pouco a volta à primeira divisão. Chuva muito forte em Porto Alegre e Rafael Collin está analisando a vitória do São José por 3-0 contra o Novo Hamburgo. Uma vitória que se tornou fácil pela competência dos jogadores e também do planejamento do técnico China Balbino. A gente está vendo aí já lances do segundo tempo. Isso já é o contra-ataque, ó, que o São José faz o 2-0. Lá de trás, bola de pé em pé, bem trabalhado, o Carrilho dá o passe, corre como opção, recebe e dá uma assistência espetacular para o Renê fazer 2-0. Esse aí, para mim, foi o gol da tranquilidade. E eu até falei que foi o gol mais importante do ano pro São José, porque bota o São José entre os classificados, afasta da zona do rebaixamento, encaminhou muito bem essa goleada, porque logo depois o São José abre o 3-0, né? Olha só como só deu o São José. Aí o Novo Hamburgo nem disputou bola mais. Na frente da área o Robson nem pulou para disputar o cabeceio, o passe, e aí o René de novo, oportunista, bate super bem na bola, deu uma pancada, sem chances para o Lucas Maticoli. E a gente viu aí só lances do São José. Isso mostra como o Novo Hamburgo estava entregue. Chegou a colocar dois centroavantes, dois homens de área, mas poucas bolas chegaram no centroavante parede, que foi substituído. E aí quase sai o quarto gol, ó, numa falta super bem batida e a boa defesa do Maticoli. Mais um lance aí na entrada da área. Outro lance do São José. E o Novo Hamburgo chegava esporadicamente, é um chute muito alto do De Paula. É como eu falei há pouco, o Novo Hamburgo vai ter que ter uma mobilização muito grande por parte da sua diretoria, da comissão técnica, especialmente, para a última rodada, se quiser permanecer na elite do futebol gaúcho. Parabéns ao São José por essa vitória maiúscula e Novo Hamburgo, abra o olho, senão é divisão de acesso o campeão gaúcho de 2017. Muito obrigado, Rafael Collin, que trouxe a análise da vitória do São José 3-0 contra o Novo Hamburgo. No outro jogo, 1-1 Santa Cruz e Ipiranga. Confirmando que a rodada teve Caxias 2-0 no Avenida, Brasil 1-0 no Juventude, mesmo placar da vitória do Guarani de Bagé sobre o São Luís, o Grenal 3-2 para o Internacional. Classificação: Inter, líder, 25, Grêmio, segundo, 20, Guarani, terceiro, 16, Juventude, quarto, 15, São José com a vitória, quinto, 14, Brasil de Pelotas, sexto, 14, Caxias, sétimo, 13, São Luís, oitavo, 10, Novo Hamburgo, nono, 9, Ipiranga, que empatou hoje, décimo, 9, zona do rebaixamento, Avenida, com 8 pontos em 11º, e agora já rebaixado matematicamente com 4 pontos, o único time que ainda não ganhou no campeonato, o Santa Cruz. Sábado, 4h30 da tarde, termina esta fase com Juventude Inter em Caxias, Avenida e São José em Santa Cruz, Grêmio e Guarani de Bagé na Arena em Porto Alegre, Novo Hamburgo e Caxias em Novo Hamburgo, Ipiranga e Brasil de Pelotas em Erechim e São Luís e Santa Cruz em Ijuí. Muito obrigado a todos que estiveram conosco no ge.globo.rs e também em GZH, acompanhando esta 10ª rodada do Campeonato Gaúcho Gauchão Raiz 2024. Ô pai, lembra desse cofrinho? Eu era bem pequenininha, juntando moedinha por moedinha pra fazer minha poupança e comprar uma camisa nova. E tu acreditou que ia conseguir? E eu consegui, porque eu contei com a tua ajuda, né? Eu lembro que passando o teu cartão pra completar o valor. Eu nunca vou esquecer. E agora, é minha vez de retribuir. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Sicredi, patrocinador oficial do Gauchão.